E rapaz, eu acho que são o quê? 1.000 itens? 1.000 itens? Você disse que dá bom? Você disse que dá bom vender 1.000 itens? Eu vou fazer o quê? Esses itens pra mim não são nada, tá ligado? Esses itens aqui, na verdade, eu tava guardando pra botar pra vocês quando eles fossem no futuro, se tivesse alguma trade na loja, eu poder liberar pra vocês, tipo assim, todo dia eu libero, por exemplo, hoje uma Famous Beagle. Ah, sorteiozinho 4 de gold pro chat, tá ligado? Tipo, ah, normal, hoje vou sortear o quê aqui? Aleatório. Peguei essa aqui. 2 de gold aí, porque vai que no dia tem dia que ele sobe pra 2, então você pega 2 de gold. Ah, hoje eu vou sortear isso aqui. 0,96 deu, sorteio, sei lá, essas 4 aqui de uma vez. Um exemplo, tá ligado? Aí que eu tô usando pra vocês. As que é mais barata. Por exemplo, essas aqui, ó. Dessa aqui, quando essas que são menos, tipo assim, de 10, 0,10, como se tivesse trade entre os jogadores, que são muito baratas. Deixa eu ver essa aqui, ó. Vida aqui eu soltaria pra uma pessoa só. Essas que são tipo 0,010, eu sortearia uma por hora. Um exemplo, tá ligado? Sortearia uma por hora. Por isso que eu tava falando pra vocês. E a gente, por que que não compensa eu guardar tudo e fazer isso? Um, que a trade entre jogadores pode demorar milhões e milhões de anos. Óbvio. E outra que tem skin, tipo assim, 0,07 de gold. Isso aqui eu vou ter que sortear uma por hora, entendeu? Logo, logo vai tudo, porque eu vou ter que sortear, por exemplo, nem uma por hora, né? Pô, uma a cada partida, meia hora, terminou uma ranked aqui, que a gente joga só ranked. Terminou uma ranked, a gente vai ter que soltar numa ranked pra vocês uma dessas aqui. Uma carry dessa aqui, por exemplo, aqui que já tem uns adesivos. Não, essa aqui já sem adesivo, é 2 de gold. Essa aqui eu já solto, sei lá, duas no mesmo dia. Depende da quantidade de que a gente tiver aí. E 800 itens em um mês a gente vai tudo. Por quê? Porque esses itens, como vai tipo 5, 10 uma vez, daí, ó, uma carry stat track, a gente libera um pouco mais especial, um por semana, entendeu? Essas coisas assim. Tem uns aqui que eu não vou tirar. Vou tirar até esse aqui só pra ele tá sozinho. Mas tem alguns que eu não vou tirar porque alguns já são os investimentos que eu tô fazendo para um futuro que ainda não me deram lucro suficiente. Talvez não compense vender logo agora. Então a gente não vai vender tudo logo, todos esses milhões de itens, né? A gente não vai vender logo todos esses milhões de itens. E compensa porque esse item muito baratinho, eles vão me dar gold. Eu investindo esse gold, eu posso comprar uma skin melhor. Quando chegar a vir trade pra vocês, eu posso comprar da skin melhor, por exemplo, do que uma Dalmatian, tá ligado? De 0,06. Eu posso transformar esse 0,06 em muito mais gold, vendendo tipo milhares. Por exemplo, se fosse fazer um sortear pra vocês aqui na live, eu sortearia 5 de uma vez dessa USP aqui, por quê? Porque ela vale tipo 0,16 de gold. Ainda assim daria meio gold. Então, sortear um por partida, teria que sortear tipo umas 15, 20 dessa aqui em uma partida. Então vai compensar eu realmente vender esses 700 itens aqui e farmar muito mais e depois comprar itens mais caros para dar para vocês caso venha haver uma trade. Caso não venha haver uma trade, a gente pode pegar e fazer o quê? Eu começar a comprar um item de vocês caro. Por exemplo, assim, ah, tu tem uma KR12 dessa aqui, você quer vender ela, que ela tem um adesivo da hora que você quer vender e você quer vender por 10 de gold. Eu vou lá e falo assim, pô, bota aí que eu vou comprar ela por 100 de gold, entendeu? Eu vou lá e compro ela muito mais cara do que você quer, assim você fica com um lucrinho legal. Tudo isso aí com base nos investimentos que eu tenho, porque eu tenho muito item, mas eu tenho muito item aqui para vocês. Todos os open case eu não vendia nenhum item. Então vamos ver quanto que vocês acham aqui. Estamos com 0,05 de gold e mais nada. 0,05 e 2 de crédito. Tem umas skins aqui que eu não vou vender, óbvio. Por exemplo, se eu uso adesivo, algumas outras skins que eu não vou vender logo agora, porque tem umas armas que estão adesivadas, alguns adesivos porque são investimento futuro milionário. Algumas outras que só estão, por exemplo, da Origins. Eu vou entrar ali na Origins e vou pegar todos que são da Origins e vou botar vender de novo, porque Origins é só, a intenção é só subir de preço. Então, e também, as poucas que eu tenho da Origins são itens que são caros. A não ser que são os itens da Origins, tipo assim, pô, itens super baratinho da Origins, que pra mim lucrar neles vão demorar milhões de anos. Esse sim, mas por exemplo, assim, Tech9, M4, uns itens mais caros assim da Origins, eu realmente vou guardar. Mas item branco da Origins, item bem, bem palinha assim, eu vou pegar e vou vender tudo. Alguns itens do New Zealand, esse aí eu vou deixar tudo. Vou vender realmente mais essas skins mais normal. Quantos gold você chuta aí? Eu quero saber quantos gold você acha que vai dar. Quantos gold você acha que vão dar? Acho que alguns das Zenova eu não vou vender, mas que nem sim os Pipais, todos os itens que dropam ainda, que já estão nas caixas normal, vou vender tudo. Acho que eu vou deixar os itens da Zenove guardado. Vou deixar os itens de New Years, que são do ano novo, guardado. E os itens da Origins. De resto a gente vende tudo. Essas M4 Predator eu lembrei que eu não posso vender. Essa aqui.
Quando eu comprei, eu acho que eu comprei mais caro, mas pô, vamos vender também. Vamos vender também. Na verdade, eu vou tirar tudo aqui, depois a gente vai escolhendo o que que a gente realmente quer, o que que a gente não quer vender. Porque eu tenho, por exemplo, exatamente essas MP7 aqui, ó. Tenho quatro. Essas aqui, por incrível que pareça, eu dropei a maioria em caixa de madeira. Entendeu? São 27 gold aqui, tem 5 aqui, só que já são 100 de gold. Então eu chutei. Você disse que chega no 1.000? 2.000? 3.000? Quanto? 10 mil? Nossa, se eu chegar a 10 mil, eu tô feliz, né? Nossa, 700 itens, mas muitos itens são muito baratinhos. Caralho, cara, falou 10 mil. Tá louco? Se eu vender as facas junto, dá 10 mil, né? Mas não, a gente vai vender só esses itens aqui, ó. Que estão parados sem fazer nada. Tipo assim, tem uns itens que tem uns adesivos raros. Então, esses itens a gente não vai vender, a gente já vai diminuir. Vocês viram a KR2 geométrica ali, a gente já vai fazer o quê? Vamos deixar ela guardadinha. Esses itens aí, tudo são itens que a gente, por enquanto, pra nós, não está compensando vender. Mas mais pra frente. Vai compensar, por exemplo, esses aqui. Eu já vou cortar uns agora. Eu tô vendendo todos esses aqui, são do último passo que saiu agora. Não vou vender, por quê? Porque eles estão começando a subir o preço. Então, para mim, não seria bom, por exemplo, se vender esse charme. Vender esses aqui, ó. Eles estão, tipo assim, no preço que estão começando a subir. Eles vão subir muito mais. Hot Gun, Fênix, Shorter, essas famas, os Inferno Machine, esses aqui, ó. O Rage. Por enquanto, eles não subiram o suficiente. Pra valer a pena que eu vender esse charme, esse aqui, a Fabi M, os Fire, por exemplo, assim, esse aqui já vamos cortar o quanto Fire, tá vendo? Daí esse aqui, já compensa. Meu, vai ficar voltando lá pra cima. Eita, vai ficar lá pra cima, vai dar trabalho pra nós, hein? Meu, vai ficar voltando lá pra cima, vai ter trabalho. E por mim que esses Fire aqui, ó, vem de tonelada. Por exemplo, assim, ó, até aqui, ó, esses quatro aqui compensa, esses aqui já não compensa, que aqui é naquela história que eu fiz um investimento arriscado que eu perdi uns 11k de gold. Essas aqui já não compensa eu vender, entendeu? Vou ter que vender essas P350. Vamos fazer, a gente vai vendendo. A gente vai vendendo, deixa eu ver onde é que fica aqui. E daí a gente vê o que que vai dar no finalzinho. Essas aqui, se der tipo assim, pouquíssimo gold, a gente vende ela depois um pouco, vende essas aí um pouco mais caro. Mas se der uma quantidade de gold legal, porque essas aqui são apenas para somar junto para vocês. Daquela série que eu falei bastante em live para vocês aqui. Como eu acho que eu vou gravar isso aqui? O editor, você vai botar isso aqui pro YouTube, editor? Vai botar, se o editor botar pro YouTube. Essa aqui é uma série que eu falei só pra rapaziada da Twitch. Que é a série que eu vou fazer em busca da Karambit Gold. Mas outra série que é de apenas investimento com certas quantidades de gold. Muita gente falou assim: investe pra mim com as quantidades de gold que tem pra você comprar no mercado. Que muita gente bota só 500 de gold, que é o R$ 30. Porque eles pegam lá no Kawaii. Você consegue sacar R$ 30 no Kawaii. Se você não usa o nosso codiguinho do Kawaii, bota aí na tela, editor, nosso codiguinho do Kawaii. Usa o nosso codiguinho do Kawaii. E também porque R$ 30 às vezes é um pouco mais acessível. Eles falaram, bota de 50. Ou seja, 1.000 de gold. Já vamos fazer uns investimentos de 1.000 de gold. De 6 de gold. Vamos fazer um vídeo com 6 de gold? Eu acho que eu vou fazer um vídeo de 6 de gold. Vou fazer com várias quantidades de gold diferenciada. E esse aqui vai, quanto que der aqui, talvez a gente já acelere uma dessas partes aqui. E já deixa, por exemplo, essas M4 Predator aqui. Eu já poderia vender, tá ligado? Comprei a maioria delas por quanto? Por quanto? Por 90? Uita, cancelei. Se eu botar para vender por 90 e botar para vender hoje em dia, creio eu que já daria lucro. Cento e pouco, mas eu acho que elas vão crescer muito mais o preço e não compensa eu vender ela logo agora. Ou talvez a gente venda, ele e eu, você não sabe nem eu. O que que você diz? Será que a gente vende? Manda. Eu só dei uma rabada de olho no chat que ela falou: vende tudo, que se foda. Ah, não é teu, né? Não é teu, bicho, não é meu? Eu só quero ver, ele só quer ver as cabeças rolar, esse aí. Esse só quer ver as cabeças rolar. Esse só quer ver as cabeças rolar, mas a gente acha que vamos ter que vender. Porque está vendo aqui, ó, 0,07, tá ligado? São uns itens que você olha e você fala assim, meu, esse aí a gente vai ter que vender, que esse vai ser lucro para nós. Esse a gente vai ter que vender, que vai ser lucro. Vai ser lucro essas Desert Eagle também, é daquelas partes que faz parte dos investimentos dos 11 mil que eu perdi. Fazendo investimentos perigosos. Você vai mexer com o perigo? Às vezes o perigo vai lá e mexe com você. Deixa eu ver isso aqui. Vendi tudo até aqui. Não quero deixar nenhuma para trás aqui. Começa só realmente dessas desertigo para baixo. Eu queria ver se eu não queria deixar nenhuma aqui para cima. Esse pingentinho, tal. Essa aqui é pingente. Essa aqui, revivo, tal. Fabi M. Começa os Fire. Dei nos Fire, desceu dos Fire. Começa as Predator. Das Predator começa desertigo. E é realmente só da Desert Eagle pra baixo que a gente vai descer. Bom, uma boa parte a gente já cortou. Uma boa parte a gente já cortou. Isso aí, criou que vai nos acelerar bastante o processo. Criou que depois a gente só vai ficar ali nos. Como é que se diz? Nas seleções.
Só nas seleções, selecionando o que a gente realmente quer, o que a gente realmente não quer. E tem uma aqui, ó, entre a Desert Eagle e as M4 Predator. É o que eu tava procurando aqui, ó, entre a Desert Eagle e M4 Predator. Tem essas aqui. E tem muito, velho, porque sempre eu fui guardando. Sempre fui guardando isso aqui. Você viu como? Sabe aquele cofrinho de moeda? Sabe aquele cofrinho de moeda safado que você tem, que você às vezes esquece? Então esse aqui, você viu como aquele cofrinho de moeda safado que você tem lá, que você fala assim, meu, esse cofrinho de moeda aqui um dia vai me render. Obviamente, pra mim que sou youtuber, rendeu, porque rende conteúdo, mas uma pessoa normal não renderia, porque a maioria disso aqui foi aberto em caixa. Tipo, gastei 100 de gold e ganhei 0,05, tá ligado? Obviamente, pra quem não é youtuber, isso aqui realmente não compensaria. Alguns adesivos, como esse V2 aqui, deixa eu ver quanto que ele tá no mercado. A gente. Olha, talvez valha a pena. Eu já compro uma arma que eu queira craftada, mas isso aqui poderia servir para alguns crafts. Eu vou vender, por quê? Porque eu vou poder transformar esse 26 em muito mais do que 26, muito mais rápido do que ele realmente vai subir de gold, né? Por exemplo, assim, ele vai subir até ele subir, por exemplo, para 40, 50, que seria o dobro do 26, vai demorar muito. E se eu comprar outras armas, outros adesivos, outros stickers que vão subir de preço, eu posso dobrar o meu lucro muito mais do que se eu posso transformar esse 26 aí comprando, sei lá, três adesivos baratos. Em um mês está triplicando esse 26 do que está apenas duplicando. Para ele duplicar, a demora será muito maior do que eu triplicar ele, entendeu? São meio que elas por elas. E esses outros aqui, por que você não faz com esses outros ali então? Porque esses outros eu já tenho e não sei se vale a pena. Isso aqui a gente vai estudar esses outros aqui, ó. A gente vai estudar eles. Porque logo logo eles chegam, a gente tá mediando ele conforme a Z9. Eles vão quadriplicar o valor. Por enquanto eles só duplicaram. Em questão de 2 meses eles vão quadruplicar. E compensa mais eu guardar ele para a outra atualização. Vocês estão entendendo? Para a outra atualização. Porém, eu vender logo nessa que tá vindo aí para frente. Eu vendo lá para outra lá na frente. Olha, é só descer aqui, fazer isso aqui, né? Eu vendo lá para outra lá na frente. E lá na outra lá da frente eu lucro muito mais do que eu lucraria só nessa aqui. Eu vou só descer lá para baixo porque eu vou vender até as Predator, que eu já comprei faz muito tempo essas Predator. Elas estão demorando muito para subir de preço. E realmente vai compensar. Essas Predator aqui, ó. Eu calculo que. Oh, vou falar para vocês que vocês não falaram muito. Eu calculo que só nas Predator dá 5K, tá? Porque eu lembro que eu comprei 3K das Predator na época que eu comprei. E eu comprei muita Predator. Tem mais de cento e poucas Predator. Obviamente só com as normal. E a Stat Trek eu comprei 3K. E as Predator da época que eu comprei duplicaram de valor. Então, duplicando, alguns até triplicando, já vai dar tipo 6K. Tirando os mercados, que dá 5K. Brincando só de Predator, tá? Obviamente, não vou vender todas as Predator. Por quê? Porque tem umas adesivadas da hora. Na real, eu acho que eu vou vender até essas adesivadas da hora. E vou ser bicho louco, tá? Eu acho que eu vou ser bicho louco. Vou vender até essas adesivadas da hora e tudo. E que vai nos render muito mais. Vender até as adesivadas e tudo, que eu acho que vai nos render muito mais. Acabei de pensar nisso aí. Meu, e essas Predator vai demorar, hein? E essas Predator vão demorar. As Stat Trek aqui vai dar um lucro bom, porque a gente comprou umas médias de 30. Hoje em dia, quanto que tá a Stat Trek aqui? Quanto que tá aqui, ó? Inspecionar, não tem nada disso aqui. Quanto que tá a Stat Trek? A gente comprou por 30, vamos vender por 68. Elas já chegaram a 75, mas quando tinha bem menos no mercado, que na época que eu falei que elas iam subir de preço, muita gente comprou e muita gente tá vendendo agora pra lucrar mais com elas agora, tá ligado? Tá vendendo pra lucrar muito mais com elas agora. Então aumentou, tinha 500 no mercado, aumentou 300 a mais, porque quando eu falei que ia diminuir, muita gente comprou. E muita gente lucrou bastante, que ela era 30, 35, muita gente comprou por 30 e vendeu por 75. Né? O cara literalmente dobrou o seu lucro. Esses Biohazard aqui não, né? Esses Biohazard aqui são nossa, esse Biohazard aqui é daqueles que a gente fala assim, meu, sou obrigado a deixar ele aqui, não posso vender nesse Biohazard. Porque se... Vender esse Biohazard aqui, que seria um crime. Ele tá começando, ele tá duplicando seus valores agora. Criou esse Biohazard aqui, o Snowzinho, como eu comprei ele há pouco tempo. Ele é daquele que compensa mais pra próxima atualização. Pra mim, obviamente, no meu caso. Pra próxima atualização do que nessa. Entendeu? Pra próxima atualização do que nessa. Obviamente, se ficar, tipo assim, perto dos 10K, eu vou vender esses Biohazards, Snow King, porque já me deram lucro. Porém, não me deram lucro suficiente pra mim pensar assim, meu. É aquele lucrão, tá ligado? Essa dera, tipo assim,
Um lucro, né? Que nem essas Desertigo Predator que já quase mais do que duplicaram de valor, né? Quase triplicaram de valor. Já tem 400 itens lá, mais 300 e pouco aqui. E esses 300 e pouco? 200? São M4 Predator. Te falando, meu garoto. Imagina isso aí, ó. 100 vezes 60. Quanto que é? Ah, se fosse 10.600, obviamente não tem 100. Acho que das Predator aqui tem uns 75. Daria uns, vai dar uns 5 mil só de Desertigo Predator de Star Trek. Eu acho que tem 50 por aí, porque eu já vendi algumas. Então imagine, dá 3 mil só de Desertigo Predator Starship Trek. Tirou os 20% do mercado, 600, 2.400. Só de Desertigo Predator Starship Trek. Lembrando que eu comprei 3K com as normal. As normal tem umas 100. Aí 100 são 4, se fosse 10, 40. Se fosse... Calma. Eu comprei umas 100 por 3 de gold. Se eu não estou enganado, correto? E se eu tenho 100 e vou vender ela por 4 e pouco, vai dar 4 mil e pouco. Tirar 4 mil e pouco dá 4,8, dá 3 mil e pouco. Vai dar um lucro pequeno, vou falar para vocês. Mas como eu disse para vocês, vou pegar os que tem menos. Na verdade, acho que isso aqui eu comprei até por 2, né? Quanto que tá? Eu comprei até por 2 essa aqui, se eu não me engano. Eu comprei essas aqui até por 2 algumas, então realmente vai me dar o lucro. Comprei tipo 2 mil e pouco, dá 3 no máximo. Forçado 3, tá ligado? Então eu vou conseguir 3 mil e pouco, creio que vai valer muito a pena. É porque eu comprei tanto tempo isso aqui, que eu vou falar pra vocês honestamente, eu não lembro, tá? Vou falar pra vocês honestamente, eu não lembro o preço que eu realmente paguei muitos itens. Eu só lembro dos itens mais normalzinho, dos itens mais básicos que eu comprei. Esses aí são bem mais fáceis até de você lembrar. Nossa, e é muito item, né? É muito item. Você disse que isso aqui foi um bom cofrinho? Hã? Você disse que isso aqui foi um bom cofrinho? Estilo nível Banco do Brasil? Nível Banco do Brasil? Cofrinho do presidente, né? É, filho, cofrinho do Bozo. Tá ok, cofrinho, tá ok. Esse cofrinho aqui é o cofrinho do tá ok? Não sei se eu posso falar de quem que é esse cofrinho aqui na Lives. Porque vai que, né? Vai que, né? Vai que, né? Esse cofrinho aqui do tá ok, a gente fala assim, tá ok, os caras já descobrem quem é essa pro tá ok. E a gente é cancelado. Por esse cofre do aqui, eu acho que não sei, né? Por enquanto não foi preso. Por enquanto não foi preso, então a gente não pode dizer se tá ok ou se não tá ok esse cofrinho aqui. Por enquanto não tá preso. Enquanto o outro lá já foi preso, então o outro, o cofrinho do sem dedo, cofrinho do sem dedo até posso confirmar. Cofrinho do sem dedo aí já foi, né? O xadrez. Então cofrinho do sem dedo a gente até confirma. Meu, mano, vai ficar aqui até umas horas vendendo esses aqui, hein? Você quer ver? 5 horas de lives. Vendendo itens? Vocês confiam? 5 horas de livres vendendo itens? Nossa, vai ser muito. Vai ser muito. Meu Deus, já tá dando de tanto clicar, depois vai clicar digitando o preço. Ah, mas no, é, no final, irmão. No final você vai dar aquele assim, que orgulho, Aspira. Que orgulho para você que quer vender essas skins lá no nosso Discord. Você tira print e manda lá no nosso grupo de venda do Discord. A gente tem um OLX das skins no Discord. Você pode pegar e vender suas skins. Muito mais fácil para você que quer anunciar elas. Pra achar uma pessoa interessada que a pessoa simplesmente adivinhar que a skin tá lá. Vai que a skin que a pessoa quer. Com adesivo exclusivo que ela quer. É o que você tem. Aí, ó, já vendi a 400, quase. Tem só 300. Aí, ó. Que vocês acharam que ia ser 5 horas vendendo skins? Aí, ó. Já tá quase acabando. Porque muitas dessas skins não vão ser vendidas. Eu não sei se eu guardo algumas Predator dessa aí ou não. Mas acho que não, porque, como eu disse pra vocês. Isso aqui em pouquinho tempo eu vou lucrar muito com elas e compensa eu comprar depois mais e comprar direto só as Stat Trek do que as não Stat Trek ou comprar outras muito melhores, nos investimentos muito melhor. Depois, assim, por exemplo, assim, eu posso vender elas e repor a quantidade dessas aqui em itens muito melhores. Isso aí se chama sistema de troca. De como é que se posso explicar? Sistema de troca seria o certo, mas sistema de troca de valores. Troca de valores seria a opção correta, onde você pega um valor, vende ele, sacrifica ao que seria um longo prazo e troca por um valor que é onde você vai lucrar a curto prazo e recuperar muito mais do que seria o ao longo prazo. Isso aí é o quê? Isso aí é o quê? Isso aqui é investimento básico em betina.com.br, né? Investimento básico da Betina, esse aqui. Isso aqui eu aprendi tudo vendo a Betina. Vem aqui, ó, só nessa áreazinha aqui, ó, dá uma quantidade de gold legal, hein? A gente vai pegar e vai vender toda essa parte das Desertigo. Depois a gente volta pensando se a gente vende.
A gente vende, por exemplo, esse daqui. A gente vende, por exemplo, aqui, ó, esse aqui, ó. A gente pode pensar, esses daqui eu não vou vender por preço de pedido. Eu vou botar, na verdade, todos eu não vou vender pelo preço de pedido e vou botar pelo pedido que tá, tipo assim, perto do preço de pedido, tá ligado? Assim os caras vão lá e vão comprar. Os caras vão falar assim, pô, vou comprar esse aqui, tá, vai tá realmente mais barata. Porém, para nós, vai ser mais lucro, porque às vezes pelo preço de pedido a gente pode abaixar. Tá ligado? Às vezes é um pedido só que tá alto e os outros pedidos todos estão bem mais baixos. Tipo assim, às vezes um tá 250 e o outro tá 200. Aconteceu isso uma vez quando eu fui comprar minha Butterfly Legacy. Butterfly Legacy tava 3.500. Venderam pro cara de 3.500, ela baixou pra 3.100. Tava 3.100, o cara tava desesperado querendo. Botou o preço, falou, passou 3.200, o cara vai cobrir. O cara botou logo 3.500. Ou seja, o cara botou 400 de gold mais caro. Então, às vezes, compensa eu deixar aquele preço de pedido alto. Não vender pelo preço de pedido. Vender pouca coisa a mais do que o preço de pedido. E manter o preço dela alto. Compensa muito mais você manter o preço dela alto do que pegar e simplesmente vender pelo preço de pedido porque você é olho gordo. Você pode esperar, se já esperou até agora, se investiu até agora, espera 15 minutinhos, uma horinha, entendeu? Ainda mais você que vai vender de monte. Eu vou botar ali pelo preço de pedido bem próximo, pelo preço de venda bem próximo do preço de pedido e bem no fim eu vou terminar sendo lucrando. Tá quase acabando as pretas. Acho que não chegou a ter tanto Predator, não. Eu acho que eu devo ter alguma vendido algumas pelo caminho aí para ter uns investimentos milionários para fazer alguns vídeos pro canal aí, para fazer alguns craftings. Provavelmente eu já vendi algumas dessa aqui pelo meio do caminho. Eu acho que provavelmente eu já vendi algumas dessa aqui pelo meio do caminho, porque tá quase acabando. Ah, não, tá aqui, ó. Meu, tá tudo pelo meio. É porque eu lembro que eu comprei essa aqui em várias, como é que se chama? Em várias ondas. Eu comprei isso aqui umas quando tava 2 de gold, outra quando tava 2 e pouquinho. Por exemplo, essas Tech Nine que a maioria eu comprei, isso aqui eu lembro, isso aqui eu comprei por 15. Tá quanto? 80. E essas aqui, irmão? Essa aqui eu comprei 25. Essa aqui eu tenho certeza que eu tenho no mínimo 800 de gold nessa aqui. 800 a 1000 e pouco de gold. Nessa aqui, olha que eu comprei ela por 15. Eu paguei acho que uns 200 e pouco, 300 de gold que eu tinha sobrando. Falei, ah, vou comprar tudo nessa Tech Nine aqui. Vou comprar tudo nessa Tech Nine aqui que eu tenho certeza que com o tempo ela vai ficar bem mais cara. E olha só, e olha só. Olha só. Tu, tá, tchim, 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 tá, ah. Ah, canta muito, né? Meu, além de ser youtuber, devia ser cantor. G22 Nest, essa aqui eu não vou vender porque essa aqui é um xodozinho. E ela é daquelas que da Origins que não compensa você vender, tá? A G22 Nest. E eu paguei acho que na minha 200 e pouco. Quanto que ela tá? É, 200 e pouco. Tá pelo preço e ela é daquela difícil de vender. Ela é daquelas que não compensa. Igual essas Tech Nine aqui, ó, não compensa porque elas estão no limite dos 300, tá ligado? Então, abaixo de 300. Essa aqui já compensa você vender, que tem mais de 1000. Então, talvez as M4 Predator compense vender, porque como estão todas mais de 1000, vai demorar um bom tempo para elas saírem, tipo assim, dos 1000, tá ligado? Que tem no mercado. Vai demorar um pouquinho para elas saírem do 1000. Enquanto essas outras aqui, se descerem pouca coisa, tipo, como são só menos de 300, descendo, sei lá, 200 a menos, já fica 100, tá ligado? Então, com 200 na de 1000, mal faz uma cosquinha. Nas 200, nossa, tem muito desertigo aqui pelo meio, cara. Eu tinha esquecido que eu comprei uma leva, depois eu comprei mais gold, eu comprei outra leva, por isso que eu vi que já tava acabando aquilo ali. Meu, mas já foi, ó, mais da metade dos itens a gente já tirou. Tinha 700 itens no mercado, a gente tirou 500. Tinha 800 quase, né? Meu, 800 itens, velho. É muito item. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. A quantidade de skins que o RI tem dá o PIB do Brasil no, no, nos últimos 10 anos. Oh. O cara nem exagera, né? Aqui vocês estão vendo por que que o Brasil tá indo a falência. Olha o PIB do Brasil aqui, onde é que tá, ó, o produto interno bruto do Brasil. Você vai ver aqui, ó, vou vender isso aqui, vai acabar a crise. Confia. A crise aqui, essa aqui é a solução para acabar a crise. Ah, esse cara foi inteligente. Esse cara aí foi inteligente. Vou falar pra você. Esse aí manjou. Esse aí manjou. Você manja? Você é daqueles caras que manja? Não sei, você não parece daqueles caras que manja. Não sei o que você diz aí, chat. Ele é daquele cara que manja? Olha, muito parecido, né? Manja? Manja? É, ele manja, né? Ele manja, né? Ele tem cara do que manja, né? Parecido, o estilo dele de digitar parece um estilo daqueles caras que manja. Não sei. Pro play
Nossa, deixa eu concentrar aqui pra não vender coisa errada. Pro play de manjar ele, né? Esses 2 anos, Biohazard até aqui chegou no limite. Essa aqui a gente já pode. Ó, vamos deixar por último aqui, ó. Essa Stone Cold, a maioria eu comprei por cento e pouco no mercado. Mas essa aqui já entra, eu comprei tipo 180, 200. Mas essa aqui já entra naquela raridade, onde a gente não vende, porque como se vocês, menos de 300. No caso, essa aqui é a metade do menos do que eu disse que começa a entrar na raridade. Essa aqui já tá mais da metade. E para ela subir, olha só, tem umas quantidades legal para ela subir. Vai demorar, porém, ela é daquelas que vai subindo e não compensa você vender, porque para você comprar depois, até eu lucrar, a hora que eu for comprar de novo, ela já vai estar muito mais cara. Por exemplo, se eu vou vender hoje por 300 e pouco, a hora que, talvez quando eu vá comprar no futuro já esteja 400, 500, tá ligado? E talvez não vai compensar realmente por causa disso. Imagina contar 400, 500, daí vou vender, vou ter lucrado. Porém, talvez a gente pode não ter lucrado o suficiente para comprar ela de novo com lucro de novo, tá ligado? E depois eu vou ter que deixar, por exemplo, se eu vou vender ela agora. Até eu comprar ela de novo, ela tá 500. E daí eu lucrei 600. Tecnicamente eu vou sair lucrando 100. E daí para até ela lucrar de novo, vai me sobrar só 100 para mim investir de novo. Porque, obviamente, eu vou ter que continuar investindo. Não, vou lucrar, tipo assim, vou lucrar só essa vez e nunca mais. O lucro tem que ser contínuo. O lucro tem que ser contínuo, tem que lucrar hoje, comprar mais itens e continuar lucrando. Lucrar hoje, lucrar amanhã, lucrar sempre. Como diria Chris no seu discurso para ser presidente da turma. O que que é? Como é que é o nome do negócio que ele é lá? Diferentão, que eu sempre esqueço. Mas vocês me entenderam, né? Vocês me entenderam que o objetivo é continuar lucrando. Não adianta eu lucrar simplesmente para uma arma e depois parar de lucrar, entendeu? Não adianta eu lucrar apenas para uma arma e depois parar de lucrar. Eu nem vi quantas que tinha que Stash Track, né? O cara falou que tem só 500 Stash Track. Será que compensava vender? Que 500, 700 e pouco, é? Porra. Vocês viram que tinha mais de 800 no mercado? Eu tirei as minhas. Já diminuiu algumas aí, né? Já diminuiu algumas. Acho que eu só tinha umas 50 desse aqui no mercado. É, não tinha tantos quanto não. Eu já devo ter vendido muitas pelo meio aí. Porque como eu já lucrei bastante, eu devo ter vendido às vezes para fazer algum vídeo, para fazer algum crafting. E tecnicamente eu saindo lucro porque o dinheiro do vídeo. Entendeu? Muito mais lucro, né? Desse foi lucro em dinheiro na vida real. Foi lucro em dinheiro na vida real. Vamos ver essa outra normal aqui. Essa outra normal tinha umas 1.000, né? Tinha 1.008, acho, a gente viu? 1.008? Quanto que tá aqui no mercado agora? Não, esse aqui tinha 20 mil e pouco. 1.008 é M9, M4. Da M4 Necromancer. É, M4 Necromancer. Tá quase acabando, hein? Nossa, tá quase acabando o cofrinho. Tá quase acabando o PIB do Brasil. Isso aqui tá indo tudo pra onde? Vai tudo pra onde? Isso aqui vai pra conta da Suíça, né? Ah, PIB do Brasil vai sair daqui, vai tudo virar como? Diamante na conta da Suíça. Vai virar tudo diamante lá na conta da Suíça. No Free Fire. Vai virar tudo. Ó, as Predator tá acabando. Essas outras aqui, muitos são de caixas, são de open cases, são de. Que eu ganhei em partidas, por incrível que pareça, tem bastante desse aqui que eu ganhei em partida. Obviamente não são itens, por exemplo, são essas Tecna Endalmatium, Ump, AKR. Nossa senhora. Oxe, hoje eu comi, hein, irmão. Vou falar pra você, eu tava com a fome. Na hora que eu fui comer, e é gostoso você comer quando você tá com fome, né? Meu, comi assim quando. Ó, até enchi a boca d'água. Até enchi a boca d'água. Você vai comer assim, você come, você fala assim, gostoso, né? Você fala assim, gostoso, né? Você fala assim, você come assim, que aquela comida desce assim no teu estômago, você vai sentindo ela se dissolvendo dentro de você. Você vai sentindo ela se dissolvendo dentro de você. Você olha assim, você fala. Sai fora, gostoso, encher a boca d'água, sai fora. Sai fora, sai fora. Oh, não brinca com comida não, que é pecado, hein? Não brinca com comida não, que é pecado. Minha avó dizia isso aí. Entendeu? Quem brinca com comida é pecado. Minha avó era macumbeira. E se minha avó falou, eu acredito. Porque tudo que aquela velha falava lá acontecia. Ela falava assim: menino, não brinca aí que você vai cair, vai se matar, vai se quebrar todo. Fazia 3 horas que eu tava brincando. Só porque a velha abriu a boca e falou aquilo lá, não dava 5 minutos, eu caía e me ralava todo. Me esbagaçava todo. A velha era macumbeira. Aquela velha com certeza tinha alguma coisa com o tinhoso. Porque se você podia estar lá 3 horas fazendo negócio, ela falava: meu, não faz isso que vai dar errado. Você fala, não, eu tô aqui o dia inteiro, aqui, ó, tô aqui o dia inteiro fazendo isso aqui. Como é que vai dar errado se eu já tô aqui o dia inteiro? Ela virava as costas, começava a pegar fogo.
Não tinha nem eletricidade, gasolina, nada perto. Tava no deserto do Saara. Começava a sair fogo da areia. Aquela velha macumbeira. Começava a sair fogo da areia. Os Fire eu não vou vender, apesar de eu ter comprado eles bem baratinho. E ele está 34 de gold. Compensa muito mais eu deixar isso para próxima atualização. Tudo os itens que são desse passe. Compensa deixar para próxima atualização. Essa aqui não compensa, obviamente, porque eu comprei ela por 400 quando ela estava começando a subir de gold. Eu achei assim: não, não, né? Elas vão chegar como chegar na outra vez perto de 2000, talvez até passar. Elas até bateram 700. Eu vendi algumas por 700, já fiz vídeo e tal. De 11 mil, tecnicamente, perdi uns 9, 9, 8 por aí. De 8, entre 8 e 9. Porém, agora elas estão bem mesmo, como eu comprei por 400. Compensa muito mais eu deixar aqui. Até deixei por 700, que é o preço que ela subiu quando eu estava botando para vender. Eu só vendi algumas dessas desertigas aqui. Algumas eu comprei por 100. Então não compensa eu botar para vender. As M4 Predator. Cara, eu comprei algumas por 90. Se eu botasse para vender, por exemplo, assim, por 150, eu saía 30 de gold só no lucro. E eu comprei umas 10. Desse 30 viraria só um 300. Eu acho que essa aqui entra naquela classificação do que você não compensa vender. Eu acho que entra naquela que você não compensa vender. Porque assim, se eu tô com 10, a maioria são adesivadas ainda. Talvez compensa vender só as não adesivadas. Talvez sim, talvez não, talvez quem sabe. Os adesivos aqui, como eu disse para vocês, eu pretendo esperar eles quadruplicar o valor. Que até a próxima atualização talvez aconteça. Então compensa muito mais eu deixar eles aqui. As M4 não compensa. Desertigo não compensa. As Tech9. E elas entram naquele lá que eu disse para vocês, né? Abaixo de 300 unidades. E eu comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu estou com 9, que eu já vendi algumas. Ah, não. Uma eu estou usando, acho. Deve estar no meu inventário. Se eu vender por 80, seria 800. Tira 800, tira 20%. 8, 8, 16, 160. Daria de 800, 700, 640. 640 é uma boa quantia. Porém, se eu for comprar de novo essas 10 aqui, quando eu for comprar, já vão estar uns 100 de gold para mais. Eu vou comprar por 1000. Ou seja, vou vender por 800 e comprar por 1000. Então, não. Elas não compram esses snowzinhos. Snowzinho, logo, logo, elas estão subindo muito de valor. Eles vão estar igual os de Halloween, 400 de gold cada um. E eu comprei só 5. Comprei por uns 90 a 100 de gold. Hoje compensaria, compensaria, mas como eu disse pra vocês, eu vou lucrar ainda pouco. Esses aqui compensa porque, pô, vendi por uns 90, né? Comprei por uns 90. E, mas ele tá chegando no quê? No quê? No quê? Naquele que você fala assim, comprei por 90, comprei 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, comprei 12. Se eu vender por 12, dá 2.500. Tirou aí 500, fica com 2K. Por ele me comprar 12 de novo quando ele chegar no 400, por aí, que até as duas próximas atualizações ele talvez já esteja por 300 e pouco. Eu vou ficar com 2K e eu vou comprar eles por 3K de novo, entendeu? Por isso que eu acho que não compensa vender eles logo agora, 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 assim, entendeu? Eles vão dar uma subida legal com o tempo. Ou talvez compense. Esses aqui de New Year, esses outros aqui estão bem antigas, não sei se compensa eu vender. Apesar que são só duas, né? Ah, vai, vamos tirar, vamos vender essas New Year aqui, que são bem pouquinho. Também pouquinho, e elas estão demorando muito para subir de preço. Deixa eu vir aqui, vou descer lá embaixo, vou vender todas essas que são de New Year's. Na verdade, é só vir aqui, ó. Negociação, filtro, New Year's, filtro. Daí você vem aqui por preço. Provavelmente eu só tenho as mais baratas. Daí tu vem aqui, ó. Tu olha aqui, top, nenhuma. Tu olha aqui, top, nenhuma. Tu olha aqui. Top, duas, pay, pay. Melhor do que ficar descendo direto lá embaixo, né? Por que eu não fiz isso aí antes, velho? Porque também, nas outras armas, era muitas armas pra vir. Status, tem duas. Toma, toma, toma. Toma, a maioria desses aqui vão me dar lucro. Se não me der lucro, eu não vou perder nada, porque eu tenho esses aqui há muito tempo, tá ligado? Essas aqui, eu tenho elas aqui há muito tempo, então provavelmente vão me dar lucro. Essas aqui, como eu disse pra vocês, entra naquelas das raridades, né? Entra naquela das raridades, essas aqui não tenho. Essa daqui eu tenho uma aqui, cadê? Nossa, tá aqui, ó. Tô pra usar até. Vou vender. Vou deixar aqui pra vender. Até pra não dar. Essa aqui tá no 45. Essa aqui já tá naquele nível, tipo, no vermelho, tá ligado? Aquele do vermelho que você fala assim. Pam, pam, pam. Não vende. Não vende. E faca dessas aqui, dessas flipas, não tem nenhuma. Essa aqui eu comprei agora esses dias por 2.200. E olha só, se apareceu alguma já com craft igual a minha. Rara, né? E teve bastante gente pedindo pra comprar a minha com jogadorzinho de Free Fire pra vender.
Não tem nenhuma. Nenhuma nem parecida. Ó, tem essa aqui, ó. Essa aqui é bonitinha. Mas não tem nenhuma nem parecida com a minha. Os caras nem colaram o jogadorzinho do Free Fire. Logo que lançar a atualização, com certeza vai ter um monte fazendo igualzinho a minha. Mas bom, cada louco com as suas loucuras. E agora vamos vender 573 itens. Obviamente a gente não vai vender 573, tá? A gente vai ver aqui os que a gente vai vender, o que que a gente não vai vender. E eu acho que eu vou cortar, vou falar pro editor cortar um pouco esse vídeo, que esse vídeo aqui vai ficar uma hora de vídeo, hein? A gente vai. Não, vamos postar uma live inteira. O que que se diz, editor? Vamos postar uma live inteira no YouTube? Nossa, em formato de estreia? O que que se diz? A gente libera em formato de estreia? Essa aqui não compensa eu vender. Por quê? Porque ela tá. Chega a subir 600, às vezes tá barata e ela tá chegando perto daquela raridade de. Dos 300, tá ligado? Ela tá chegando perto daquela raridade dos 300 e a minha tá com um adesivo legalzinho que combina nela. Então ela não compensa você vender ela. A Tsuri Hunter, obviamente, Origins, nunca vai compensar vender. A minha tem 3K, tem 5K de adesivo, acho, nela aqui. Então não compensa vender ela por um preço muito barato, não. Então deixa quieto. Spirit, cara, essa aqui ela sobe e desce de preço direto. Essa aqui ela sobe e desce de preço direto, direto, direto. Não sei se compensa eu vender ela. Agora eu acho que compensa, vai. Vamos botar aqui, os caras estão botando por 140. Eu vou botar aqui por 100. Calma. É, eu vou botar vender por 140 junto com aquele cara ali. E vamos vendo até o final da nossa compra. O que que a gente faz? Cento e pouquinho de lucro. Não sei se eu vou lucrar com ela alguma coisa ou não. Honestamente, não sei. Gênesis. Não compensa vender. Obviamente, Origins está chegando perto daquela raridadezinha que eu falei para vocês. Daria lucro? Daria, porque eu comprei ela, se não me engano, nessa média desse preço aí de 200 e pouco. Talvez não desse lucro. Essa Lizard, compensa? É Lizard, né? É Star Trek e tudo mais? Pô, mas é Lizard. Eu vou vender ela por quanto? Será que eu vou deixar no 170 que tá perto daquele cara ali? Porém. Eu creio que ela venda daqui uns dias. Porém, eu creio que ela venda daqui uns dias. Essa aqui, pô, essa aqui compensa vender. Vou botar até para vender por 100 aqui, Rapidex. Compensa vender sim. Compensa vender sim. Nessa aqui eu dropei um monte de encaixe de madeira ainda. As 12 Necromancer. Elas estão sempre aí nesse precinho, né? Esse cara aqui tá por 27, tá dando de um monte. Eu vou botar a minha vender por 20. Deu 3. Dessa aí compensa vender sim. Vou botar a vender por 26, vou ficar com 20 de lucro. Vou botar isso aqui. Vou botar isso aqui. Vou ficar só com uma pra mim mesmo. Vou ficar só com minha 12. Ela é da Furious. Se a Furious sair do mercado, a gente vê. Essa aqui não compensa eu vender. Não quero vender essa aqui. Vou deixar essa aqui, ó. Porque ela tá adesivada, então essa aqui tá no coração. Mas as outras a gente peça aqui, a gente passa o cerol. Quantos que tá aqui pra vender? Cara, eu vou deixar o preço de venda da minha 55. Porque tá só um cara, vai estar tá só um cara na frente da minha. Vou deixar só, vai estar tá só um cara na frente da minha. E, tipo assim, comprou aquele ali, os caras depois já vão querer comprar a minha. Essa outra aqui não. Não compensa, compensa mais eu vender depois, por causa que ela tá com o adesivo caramba ali, né? Eu não vou dar pro cara de graça isso aqui, não. Eu não vou dar pro cara de graça isso aqui, não. Então essa aqui realmente não compensa. Compensa eu vender separado depois, no nosso grupo do Discord. No nosso grupo do Discord compensa você muito mais se vender, porque no grupo do Discord o que que vai acontecer? Eu dou pro cara o preço específico, o cara vai lá e procura e compra por aquele preço específico. Deixa eu ver. Cara, compensa eu deixar 27, vai. Um a menos do que aquele cara que tá ali. Compensa eu realmente deixar 27, eu acho. Compensa eu deixar 27. O cara tá vendendo aqui, ó. 28, 29. Creio que 27 é um preço que as rapaziada vão comprar. Como eu falei pra vocês aqui, a gente não tem preço. Olha aí, ó. Opa, o cara tá comprando? Ah, eu vou botar vender por 27. Ah, vou botar, o cara tá comprando, eu vou botar. O cara tá comprando, eu vou botar. Ah, se ele quer, eu boto. Ah, se ele quer, eu boto, tô nem aí. Ah, se ele quer, eu boto. Toma mais por 27. Você quer mais por 27? Você quer mais? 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 O cara botou vender por 23. Por que não botou direto pro preço de pedido, seu pouca folha? Podia até botar por 28, né? Que esse cara aqui por 29, aqui, ó, botaram uma tonelada. Então, por 27 aí que tá um preço que creio que seja para vender rápido. E essa outra aqui não, tá full adesivada com adesivos raros que não dropam mais. O preço dela realmente compensa vender separado ou deixar até para vender. Essa aqui também não compensa, porque ela é uma das que não dropam mais. Como eu disse para vocês, entrou naquela regrinha do 300.
300, fala 300. Então naquela regrinha do 300 a gente não vende. Então na regrinha do 300 a gente não vende. Essa aqui dropa de monte, tem pô, mais de 3 mil. Essa aqui a gente vende a rodo. Essa aqui a gente vende a rodo. O preço que os caras querem é quanto? 29, pouquinho, 29, pouquinho. A gente vai ser mais ousado. Botou um cara por 27, a gente vai botar por 28. A gente vai botar por 28, que quando normalmente os caras compram essa aqui, eles compram várias. Então a gente deixa por 28, eles compram daquele cara, eu vou deixar ele fazer o dele. Essa aqui não. Como eu disse pra vocês, além de ser daquelas que não dropam mais, ela tem bastante. Porém, elas não me deram lucro. Essa aqui tá com adesivo de muito cara, né? Atualmente tá custando 3K. Essa aqui, cara. Esse V2 é carinho, né? Ela vale 70. Porém, vai ser difícil botar aqui alguém pra vender. Não sei, não. Acho que eu vou botar por 39,999 e botar pra alguém comprar no mercado. Será? Não tem nenhuma parecida com a minha. Não tem nenhuma parecida com a minha. Ou será que eu dou pelo preço de pedido pro cara, faça essa boa doação pra ele? Porque tá adesivado, não. Essa aqui é bonita. Essa aqui é. Eu tenho ela faz muito tempo. Essa aqui vai. Entrou pro coração, tá? Ah, essa aqui entrou pro coração. Essa aqui, obviamente, já disse pra vocês, não compensa vender, porque, pô, Stash Track. A KR2 Geometric, melhor, essa aqui não é Stash Track, mas é a KR2 Geometric, tá ficando cada dia mais caro. Essa aqui é daquelas que não compensa vender pra frente. Essa aqui não compensa vender, é a Origins, tá cada dia mais cara, então, pô, entrando, tá quase. Não, não tá entrando na regra do 300, mas, pô, tá entrando na regra do coração. Essa aqui entrou na regra do coração, tem ela faz bastante tempo e é a Origins. Origins não compensa. Necromancer? Ela chega a cento e pouco essa Necromancer, né? Agora ela tá barata, mas como nosso objetivo é lucrar agora, porque provavelmente daqui uns dias vem a atualização, a gente quer gravar os vídeos aqui, pra nós vai compensar vender por 90. Talvez ela chegue a cento e pouco de novo. A gente perca aí, tipo, se tirar o preço de mercado aí, as tarifas de mercado, a gente perca uns 5 de gold, vai? Talvez uns 5 de gold a gente perca. E essa outra não compensa, que é a minha AK que eu tô usando essa aqui, com certeza compensa. Os caras estão vendo aqui 34. Eu acho que eu vou botar 33. Vou botar para vender por 33, vai. Vou botar para vender por 33, como a gente não tá com pressa. A gente bota vender por 33. E a gente bota vender por 33, que a gente não tá com muita pressa. Essa aqui é da Z9. Essa aqui é daquela que. Ah, olha só, ela é daquela que entra no 69. Ela entra no 69. Quando entra no 69. Quando entra no 69, a gente para. Quando entra no 69, como eu disse pra vocês, né? Essa daquela que a gente deixa guardada, essa aqui é de monte. De monte, essa aqui eu vou botar por 34 redondinho, acho. Vou botar por 34 redondinho junto com aquele cara ali. Porque os caras estão botando por 34 e os quebrados. Eu vou botar por 34 redondinho e vou deixar aqui. Talvez é amanhã, depois, daqui uns dias a gente entre e veja o que a gente tem na solicitação de venda ali por último. Porque todas essas nossas últimas solicitações de venda vão ser só dessa aqui, tá ligado? Todas as nossas últimas solicitações. Então a gente olha sempre pelas últimas solicitações. Opa! Eu botei, será o preço daquelas outras ali certa? Eu botei o preço daquelas outras ali certa, agora eu fiquei bugado. 34, 34, era 34? Era 34. É que eu tava clicando em 34, meu cérebro bugou. Essa UMP Winged é da Furious? Eu vou botar ali por 27 redondinho, vai. 27 redondinho. Deixa aqui, eu tô usando uma dessa aqui, então eu vou deixar que eu tô usando. Essa aqui não, né? Essa aqui é amor, carinho e benção. Cadê essa aqui? Essa aqui? Ah, velho. Oh, ela toca no meu coração, velho. Ela toca no meu coração. Ela toca no meu coração. Eu vou botar vender por 34, vai você. Você, eu vou botar vender por 34. GG. E você eu não vou botar pra vender. É, você eu não vou botar pra vender. Vou botar você por 34 e você eu não coloco. Essa aqui é da rival. Cara, essa aqui eu vou. Essa aqui não compra. Ela tem 600 no mercado, mas são 600 recentes. Logo, logo ela vai chegar perto daquela bagulho que eu falei pra vocês do 300. E ela é uma das que não compensa, tá? E ó, tamo vendendo. Chegamos a 100 de gold. Essa aqui compensa botar para vender no 39, porque ser números redondos os caras compram mais fácil. Talvez, iria, você não sabe nem. Essa aqui, Stash Track, dropei em caixa. Compensa eu botar a vender a 63.
Dois, cara. Talvez até amanhã de manhã. Eu tô gravando esse vídeo à noite. Ela esteja vendida a 62. Porque às vezes elas abaixam o preço. Essa aqui é da Rival. Não compensa. Tem menos de 1.000. Stash Track, na verdade, menos de 900. E creio que logo, logo também ela chega nos seus 50, 60. Essa aqui, Stash Track, de monte, né? 50, 51. Deixa eu ver, 52 ela vai demorar. Esse cara aqui tá com todas por 52. E ela tá na regra do 300, mas é da Scorpion. Dropa bastante. Eu vou botar ela para vender uns cinquentinha, vai. Eu quero dinheiro para lucrar logo. Eu vou deixar ela para vender no cinquentinha. Eu vou deixar ela para vender no cinquentinha. Oxi, essa aqui nem se fala. Oxe, essa aqui ainda vou botar para vender. Será que a gente bota no 5 aqui? Essa aqui dá para botar, essa aqui dropa de monte, essa aqui acho que dá para botar para vender. Eu ia botar para vender no 4 de gold para vender logo de uma vez, vai. Vamos botar para vender aqui, vamos vender ela logo de uma vez por 4 de gold. Dá para botar as quebradinhas ali, mas não sei se alguém vai comprar isso aqui. Na verdade, eu não sei. Essa aqui dá para a gente botar para vender por 4 de gold. 4 aqui. 4, tá bem mais barato que o preço que os caras estão botando ali, ó. Então a gente vai conseguir vender rápido ela. Como é para lucrar rápido? A gente vai conseguir vender rápido. É, tá perto dos 5, outro cara que tá colocando aqui uma tonelada. Então essa aqui no 4 a gente vende rapidinho. Essa aqui já dropei uma tonelada, essa aqui dropei tudo em caixa. E cara, pouca gente compra isso aqui, né? Vou botar no 4,89 que o cara tá botando. Ele tá 4,85. 4,85, tá mais barato que o dele. Promoção, promoção na minha mão, pega na minha mão, pega na minha mão, pega na minha. Promoção, pega na minha mais barato, pega na minha que é mais barato. Vem tranquilo, pega na minha que é mais barato. Corre, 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 corre na promoção. Vem que hoje a minha tá na promoção, pega na minha que é mais barato. Vem pra cá. 4,94, 4,94. Os caras botaram bastante no 4,94. Eu vou vender a minha no 4,93. Eu acho que vai compensar mais 4,93. 4,93. 4,93. Vem aqui, corre, corre, corre. 4,93. Vem aqui, pá. Pá. Ah, mas o cara viu, tá colocando mais barato que a minha, esse arrombado, né? Deixa ali, 4,93. Vendi, nossa, vendeu rapidinho aqui, ó. Mas pra vender, acho que pra vender rapidinho, pra chegar na minha, dá bom. Pra chegar rapidinho, creio que dá bom. Vocês que estão vendo aí, ó, compra lá, compra lá. 6 e pouco. Cara, essa aqui eu já preciso que acho que compensa botar para vender no 6, hein? O cara aqui tem um monte por 6 e pouco. Essa aqui vai compensar botar para vender talvez um pouco mais caro. Para que ela demore um dia ou outro para vender. Mas que venda, tá ligado? Compensa eu realmente botar ela para vender no 6. Eu acho que sim, compensa realmente botar ela para vender no 6. E essa aqui compensa deixar no 9,9 por estar adesivo que não dropa mais. E porque eu vou usar ela para gravar uns vídeos. Essa aqui a gente não vai vender ela por causa, como eu disse para vocês, que é do desperdício, né? Essa aqui tá no investimento no futuro muito longo ou no investimento na espera do que os russos dê aquela manipuladinha.com.br. 7,70. Essa aqui realmente vai compensar a gente botar no 7,50 junto com aquele cara ali e fazer a disputa de mercado. Tá disputado, hein? Pega na minha, pega na dele, pega na minha, pega na dele, pega na minha, pega na dele. Vê qual que você vai gostar mais. Se você gostar da minha, pega na minha. Se você gostar da dele, pega na dele. Aqui, 7,50. Aqui, GG, estamos vendendo já aquelas falzinhas ali. Muito gostosinha. E estamos fazendo preço justo, né? Estamos fazendo preço de mercado, assim que você fala assim, competitivo. Aquele preço de mercado que você olha competitivo. Olha quanta cada essa aqui a gente tem, irmão. 3, 4, 5, 6, 7. Muita gente vai falar assim, por que que você não faz contrato? Eu já dei uma olhadinha aqui de leves por cima. Porque contrato não compensa, viu? Contrato não compensa para nós. Nossa, esse cara aqui também tá se desfazendo do inventário. Não compensa para nós porque você perde. Normalmente os contratos dão sempre menos do que a quantidade de gold que você bota no contrato. E depois a gente vai perder mais ainda a porcentagem do mercado. Esses quatro que os caras estão comprando isso aqui tudo no 98? No 9,98? Será que se eu botar no 9,80 os caras vendem? Oxi.
Será que os caras estão querendo dar uma subidinha de preço nela? Ó, 72 gold. 72 gold. Será que os caras estão tentando manipular aqui ao vivo isso aqui? Ela colocou item à venda, removeu o item, removeu o item. Removeu o item, colocou item à venda. O problema é que o meu R6 tá meio ruim, né? Colocou item à venda por 19. Sei que acho que isso aí não tem nada a ver, né? Você disse que tem a ver, será? Será? Vamos ver se não. Pararam de comprar. Acho que só compraram um monte que um cara queria, de emocionado. Eu vou botar pra vender por 9,80. Por quê? Porque eu tô vendo que os caras estão emocionados comprando. Eu vou me aproveitar da emoção deles. Falar, ah, então vocês são emocionados. Compra aí então. Compra aí então. 9,80. É que os caras sempre botam adesivo nessa capa, por isso que eles botam ela pra vender mais cara, né? Ela sempre tá com adesivo. Então, por isso que eles botam ela vender mais cara. O flagrante tá no fundo falso da Wolf. A peça moqueada no bolso. No pique de verdade, ano novo. Tô pisando na neve. Que é preço justo de mercado, hein? Agora comprei a minha, pô. Vocês compraram uma tonelada daquele cara ali. O cara deve estar falando, meu, acabei de comprar um monte. O cara vai lá e me bota mais barato do que eu comprei dele. Essa aqui tá entrando no 300. Tá entrando no 300, a gente respeita. E é a que eu tô usando. Deixa ela aqui. Veja os caras comprando minha mata-pombo. Pô, nunca pensei que o cara fosse comprar minha mata-pombo. A Gru. Entra naquelas das. Não, pior que a Gru não, né? Entra no da Orix, mas da Orix que tem 5 mil. E ninguém tá comprando nem por 29,99. Eu vou deixar ela porque eu tenho ela há muito tempo no meu inventário. Seria, acho que, um desrespeito eu vender ela. Acho que seria um desrespeito eu vender ela. Essa aqui, ó, de New Zears. Vou botar ela a vender. Por 58, um preço justo. Um preço justo. Vou ter que vender por 58. Essa off-road que dropei um monte em caixa. Então eu vou botar ela por. Esse cara aqui tem um monte de cara aqui, né? Em várias skins dropando de monte. .99. Se não vender até amanhã, a gente troca. Se não vender até amanhã, a gente troca. Aqui, 5,99. Oxe, o cara já removeu? Ah, não, cancelou não. Achei que tinha cancelado a venda. Isso aqui são o tipo de item que os caras não compram toda hora, então realmente vai demorar um pouquinho. Esses aqui, 4,70. 4,70 é a média. Creio que para vender rápido, eu vou ter que botar no 4,50. Acho que 4,50 vai ser o preço justo. Vou botar elas vender pra você falar assim, pô, Black Friday. Black Friday de começo de ano. Black Friday do canal Redor de promoção, promoção, promoção. Você quer a minha? Você quer a minha? Então pega. Você quer? Então pega. Você quer? Então pega. The Redor liberado. Liberado. Promoção. 4,50 pra pegar na minha. Toma. Toma. Opa, essa aqui é adesivada. Essa aqui a gente deixa, né? Essa aqui tá no coraçãozinho. É da Origens. Então a gente vai deixar aqui. A gente vai deixar aqui. Já estamos com 300 lá nessa aqui também. A Rump Gas está subindo de preço ali. Tá na metade daquelas do. Da regra do 300. Não, vai chegar perto. A gente sabe que vai chegar perto. Isso aqui já entra na consciência. E também que é um passe que não é tão assim antigo para a gente começar a vender ela, não. É um passe que dá para você guardar um pouco. E falar assim, pô, vou deixar ela aqui, né? E como é só uma, dá para mim fazer uns craftzinhos nela. E a gente tá. Vocês viram que a gente está com uma quantidade legal. Essa aqui dá pra mim botar ela pra vender. Ó, estão vendendo por esse preço ali. 5,20, 5,20, 5,17. Vou botar pra vender ela por preço competitivo, hein? Preço competitivo, hein? Preço na promoção pra você que quiser comprar aqui, ó. Na promoção. Agora. As Dragon Glass aqui chega a 7, né? É. Compensa, será? Eu vou botar ela a vender por 7,50. Aqui. Aqui. 7,50. Um preço assim. Você vai falar assim, justo? Justo? Será que compensa se botar num preço justo? 7,50. No pique de verdade, ano novo. Tô pisando na neve. No progresso em 2018, 33, 30 e poucos.
E agora? E agora? E agora? Cara, eu vou falar pra vocês. Eu vou botar no 30 e vou deixar, tá ligado? É Origens, mas tem 100, 6 mil. Eu vou deixar ali. Essa aqui tá por 5 e pouco, 5 e pouco. Eu vou deixar essa aqui porque essa aqui rola. Essa aqui é rotativa, né? Essa aqui todo mundo sempre compra, então eu vou deixar no 5 ali. E creio que logo chega no 5. Então eu vou deixar no 5. E creio que até o final desse vídeo aqui já. Já chegou no 5. É, acho que 5 é um preço que a gente fala aqui, ó. É que você fala assim, honesto. Honesto. Não, os caras começar a botar mais do que a minha, né? Começa a botar mais que o meu, não. Essa aqui, obviamente, a gente não vai vender. Essa aqui a gente já vai botar no 999 de novo. A gente fala assim, isso aqui só pra tirar do inventário, porque isso aqui é investimento do futuro futuresco que a gente não. Esse futuro. E essa aqui eu comprei por 56. Essa aqui é daquelas que não compensa também, porque eu não vou lucrar agora. Eu comprei há pouco tempo. Eu não lembro às vezes o preço que eu comprei, mas eu lembro que eu comprei há pouco tempo. Então não compensa tudo que você comprou há pouco tempo. Não sei, que do nada duplicou o preço, triplicou o preço. Então daí em pouco tempo realmente vai compensar. E cara, isso aqui tá quase o mesmo preço. Isso aqui os caras nem vende, né? Vou botar esse aqui vender por 36,80 e vou fazer um homem que tá fazendo seu pedido feliz. Vou deixar um homem que quer o seu pedido feliz. É, tá dando bastante gold. Nem chegou na. É, o cara falou ali, ó. Nem chegou ainda nas Desert Eagle, né? Nem chegou nas Desert Eagle ainda. Então, fica esperando a hora que chegar nas Desert Eagle. Chegar nas Desert Eagle, aquilo ali vai mais do que triplicar. Essas hardcoins pra vocês estão demorando muito pra subir de preço? Cara, acho que isso aqui as pessoas nem compram isso aqui, né? Isso aqui as pessoas nem compram isso aqui mais. Oxi, errei o preço. Acho que eu vou botar por 45 ela para vender direto. Vocês viram ali o que ela tá vendendo por 46 e tá ali ainda. Oxi. O cara comprou bem na hora. Olha aquele disco que eu disse para vocês que às vezes o cara só bota mais caro e não começava a valer pelo pedido. Ó, foi de 45 para 38. E eu vou deixar 45. Olha só, o cara aumentou 7 de gold no pedido. Às vezes outras pessoas que estavam com o pedido antes mudaram de ideia e cancelaram o pedido. Tem isso aí também, né? Eu até tinha pedido mais baixo, porém foi cancelado. É, isso aqui a gente vende pouco, isso aqui a gente vai deixar no 14, vai. Pode ajudar a vender mais rápido. Um de gold é mais barato que o preço. Essa W Fênix está com adesivo. Ah, não, essa aqui é daquelas que você sabe quando se fala assim. Entendeu? Essa daquelas quando você fala que se você fala assim, pô, não, né? Não, né? Essa aqui também. Essa aqui também não compensa vender. Essas aqui deixa aqui. Essa aqui deixa aqui. Essas aqui é conteúdo. Essa aqui é conteúdo, rapaz. Essa aqui é conteúdo. 20 de gold, um preço justo. Creio que seja um preço justo para vender elas aqui. Honestamente, tô dizendo preço justo do horário que eu tô vendendo, do dia que eu tô vendendo e do momento que eu estou vendendo. Ela, obviamente, quando você está vendo esse vídeo, pode estar ficando mais caro. Ela, obviamente, pode estar ficando mais barato. Isso vai de você, vai de mim, vai de nós, vai do mundo. Vou botar para vender essa aqui por 25. GG. E essa aqui eu vou botar para vender por 99, porque tá adesivada. Então essa aqui, né, conto para vocês algumas coisas adesivadas eu realmente não vou vender. E cara, essa aqui direto ela sobe para 100. Eu tava pensando em botar a minha. Vou botar para vender por 96. Vai, como eu disse para vocês, a gente quer para lucrar logo que a atualização vier. Então eu vou botar para vender por 96. Porque eu quero lucrar logo quando a atualização chegar, tá ligado? Eu obviamente esperar ela subir um pouco, a gente vai perder tipo assim, perder 5, 10 de gold agora e lucrar 20, 30 depois, entendeu? Você vai estar trocando tipo 10 de gold por 100, exemplo, mas obviamente não é assim, né? É só pra vocês entenderem a média de pensamento. É só pra vocês entenderem a média de pensamento. Essa carrinando aqui, tá? Eu vou deixar aqui por. Oito? Por 80, vai. Vou deixar a minha, vai ficar em primeiro. Essas bananas Star Trek que tem o Demonte. Vou botar pra vender. Acho essa aqui, acho que compensa eu botar vender por 15, hein? Porque tem bastante ali pra vender por 15.
E elas, tipo assim, bem mais do que 15, ó. Acabou essas 3, 4 de cima. Ela já chega no 15, depois já vai, tipo assim, ó, 15, 40, 15, 50. Então acho que compensa botar ela pra vender no 15. Pra ficar mais depois. Essa aqui é do Newzir. Vou botar pra vender por 44, por 43. Eu vou botar por 44 porque eu disse pra você, naquela regrinha, né? Vai que eu boto por 43, do nada ela cai pra 30 e poucos ali. E daí? Como é que fica nós? Como é que fica nós? Aqui, aqui, aqui. 4, 4, aqui, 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 aqui. 4, 4, aqui. Aqui. Essa aqui não, né? Essa aqui é das 9. Tá chegando nas braba, hein? Tá chegando nas braba, hein? Quantas vezes você acha que vão multiplicar esse valor que tá lá em cima? Por quantas vezes você acha que vai multiplicar aquele valor que tá lá em cima? Hã? Cara, essa aqui acho que eu vou botar no 11. Essa aqui é deplorável, né? Essa aqui, quando vem, você compra uma caixa, paga 100 de gold e vem essa UMP aqui. Essa aqui é deplorável. É a palavra que a gente tem para oferecer a vocês. Deplorável. Essa aqui. Tá 13,50? 13,50 pra gente não sair perdendo muito. 13,50. E uma dessas aqui eu tô usando, acho que eu nem vou vender. É, uma dessas aqui eu tô usando, então eu nem vou vender. Ou será que eu fico usando a 19? Acho que eu vou ficar usando a 19. Vou equipar essa aqui, acho que eu vou ficar usando a 19. Eu vim aqui embaixo. Ela vem aonde? Ela vem para tudo, para tudo, para tudo. Cadê? Ela tá por aqui, não tá? FS, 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 FS. Cadê tu? Fala tu, guri! Fala tu, guri! Essa aqui. E a gente vem aqui enquanto no mercado. Essa aqui dá pra vender. Ela é da Fable. Então vai dropar ainda mais. 13,50. O preço que a gente falou assim, justo. Honesto. 13,50. É 13,50 honesto. Essa aqui, ó, pingentinha. A gente pode até equipar esse branquinho aqui, ó. Minha AK, que minha AK tá sem nenhum pingente. Humilde. Essa aqui entra naquela lá que eu não falei pra vocês, né? Entra no 300. Falar 300. Ainda que eu tô usando. Ainda que eu tô usando, então essa aqui criou que não compensa eu vender. Essa adesiva Desert Ways tá bem adesivadinha. Tá legal? E eu só tenho ela. Stash Track. Conteúdo você, hein? Você virou conteúdo. Você virou conteúdo. E agora chegou nas braba, hein? Ah, essa aqui vai doer no coração. 69, 69, 69. Vou botar pra vender por 69. Vou botar pra vender por 69. Creio que vai ficar muito mais na minha frente. Então essa aqui é daquelas que a gente vai ficar pra vender pra mais depois, tá ligado? Eu vou botar pra vender só as que estão sem adesivo, eu acho, por 69. Creio que eu vou botar pra vender mais as que estão sem adesivo. É, acho que eu vou botar pra vender só as que estão sem adesivo. As que estão com adesivo normalzinho também eu vou botar. Tipo assim, headshot. Se você é bonzinho, você é humilde pros caras pró. Ah, pró também. 9 também. 9 também é muita humildade, né? 36 também é muita humildade. Tem que botar errado. Esse botão de baixo. Esses aqui os caras vão olhar adesivadinho, os caras vão comprar e vão ficar felizes. Vamos fingir que é dia das crianças hoje? E deixar uma criança feliz? Os que estão com 4 adesivos, infelizmente eu não vou vender. Os que estão com 4 adesivos, eu tiver com adesivo muito raro, eu vou deixar para depois. Os que tiver com adesivo muito raro, eu vou deixar para depois. Creio que sim. Os que tiver com adesivo muito raro, eu vou deixar guardado para o futuro futurístico. Muito raro eu tiver um adesivo que realmente eu gosto, tá ligado? Creio que eu vou deixar ela para um futuro bem futurístico. Aqui. Aqui. Aqui, ó. Não vende, não vende. Tá certo, né? Porque são adesivos que vão ficar mais caro depois. E a Desert fica mais cara depois. E deu vendo tudo mais caro depois. É. Aqui, ó. Stonks. Essa aqui vão ficar mais caro, esses adesivos? Bom, mas eu vou fazer, pra, como eu disse pra vocês, vou fazer o dia de uma criança feliz, vai. Eu vou fazer o dia de uma criança feliz, vai. Vou fazer o dia de uma criança feliz. Vou vender até com um adesivo que são desses últimos aí. Vou fazer o dia da criança feliz. Comprar também.
Toma esse aqui. Vou fazer esse aqui, ó. Nossa, esse aqui vai ser. Nossa, esse aqui, hein? Brabo, hein? Esse aqui é brabo, hein? Esse aqui é brabo, hein? Desertigo aqui, ó. Toma. Desertigo na Desertigo, hein? Olha só. Não é um Desertigo numa Glock? Não é um Desertigo no quê? Numa AWP? Não é um Desertigo no FS? Não é um Desertigo no AK-47? É um Desertigo na arma Desertigo. Já parou pra pensar nisso? Como seria legal? Um adesivo Desertigo na arma Desertigo? Pois é, né? Não tem muita gente que pensa nisso aí. Vou botar esse aqui. Vou botar esse aqui. Os caras já estão comprando minhas AWP. Talvez tá subindo de valor as AWP. E como as minhas foram os caras venderam as antes, só ficou as minhas. Como disse pra você, a gente vai perder pouco gold aqui, pouco gold ali. Mas no futuro vai valer muito mais a pena. O próprio criação de conteúdo, entretenimento para vocês. E outro, de. Realmente criação de conteúdo para o canal, né? Realmente a criação de conteúdo para o canal e realmente os investimentos para o futuro são muito grandes. Vocês veem que já está. Tô nas Desertigo aqui, creio que já está chegando perto dos 2K. Isso é mal que tem lá, a hora que for vendido. Obviamente, essa da Desertigo aqui vai demorar um pouquinho para vender. Vai demorar um pouquinho para vender. Vai demorar. Mas a hora que vender, o lucro vem. O lucro vem. Talvez não venha logo perto da atualização, porém pode vir depois. E a gente ir comprando e lucrando realmente mais depois, né? A gente pode ir lucrando depois. Vem aqui, vem aqui. Eita, vai voltar para 900 de novo no mercado isso aqui. Oxe, olha só isso aqui, ó. Desert Eagle Master ainda. Desert Eagle Master. Pra vocês ali, ó. Depois diz que Herdroid é desumilde, né? Não dá skinzinha aqui, ó. Não dá skinzinha, tô fazendo promoção. Black Friday, pega na minha que eu pego na tua. Tamo aqui. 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 Tomou ali. Tomou lá. Tomou cá, tá começando a vender tudo, menos a minha Desertigo, né? Eu já começo a ficar bravo com isso aí. Esse adesivo de Halloween custa 400. Esse adesivo da Z9. Ah, vai, vai. Pra vocês não dizer que eu sou desumilde depois. Esse daqui, quatro adesivo, adesivo caro. Vai, vai, tá bom, tá bom, tá bom, vai, tá bom, tá bom, tá bom, vai. Oxe. Oxe, isso aqui é só pra chamar a atenção do cliente, viu? Isso aqui é só pra chamar a atenção do cliente pras primeiras. E depois ele ir lá e comprar as outras. Essa aqui só para chamar a atenção dos clientes. Primeiro aí com quatro adesivos para ser vendido logo. E essas aqui, adesivo rarinho. Adesivo rarinho. Adesivo rarinho. Essa aqui, quatro adesivos. Vou guardar também você. Você não vou vender, você vou deixar para mim. Vai. Vocês vão ficar aqui para lembrar das outras. Vocês vão ser o lembrete das outras. Você aqui. Olha, 22 eu acho que é um preço justo. 22 eu acho que é um preço justo. E de vender essas aqui. Tô usando uma dessa aqui ainda? Tô usando uma dessas aqui ainda? Então 22 é um preço justo. Minha Glock. Essa aqui em si, não, né? Essa aqui é milionária. Não estou usando essa Glock no momento. Porém, essa Glock não compensa. 21, preço justo? Pra vender logo? Pra vender pra agora, promoção, promoção, promoção. Pega na minha que eu pego na tua. Tá chegando perto daquela raridade, né? Tá chegando perto do 300, né? Vou confiar em você, hein? Vou confiar no meu instinto superior do Goku. E não vou te vender. E você? Nossa, deplorável você, né? Nossa, ninguém te quer. Vou voltar pra vender por 3,77 pra baixar o teu preço. Porque você não merece o preço que você tem. Nossa, tem bastante gente pedindo por 3,77 aqui. Nossa, aqui o cara tá barateando demais, né? Vamos botar pra vender aqui preço justo. Pior que também não tá vendendo. Não vejo ninguém comprando essa daqui, né? Talvez por isso o cara tá vendendo. Oxe, eu vou ser louco, tá? Eu vou ser louco. Eu vou ser louco, 8,58. Oxe. Eu botei o ponto primeiro, 8,58. É,
Nem apareceu que alguém comprou. Eu removi. Apareceu que o cara botou por 10. Não apareceu que eu botei por 8,58. O cara cancelou o pedido, será? O cara botou ele por 10. Já fui eu, botei por 10. Outro cara que botou por 10 também. Esse outro cara botou por 9. Vou cancelar e vou te deixar vender por 10. Pô, por 10, vai. Vou te deixar aqui. Se você não der lucro hoje, você dá lucro outro dia. Se não der lucro hoje, dá lucro outro dia. Essa aqui. Um de gold nessa aqui é justo, né? Essa aqui é um de gold justo, né? Um de gold justinho. Um de gold acho que ainda assim não é tão justo assim, mas pô, como a gente tá falando de lucros, lucros milionários, essa aqui. Um de gold justo também. Na real que um não. Será que é possível vender essa bicheira aqui? Essa aqui. Esse aqui eu vou fazer a felicidade de quem tá pedindo, vai lá. Vamos baixar o preço logo dessa bicheira aqui, ó. Vamos baixar o preço dela. Aí no 0,80 tem bastante gente querendo. Essa aqui. 14. Um preço justo. 14, um preço justo. O outro cara ali também vendendo um preço justo. Vamos ser justo, ele é justo, eu sou justo. Daí você escolhe se você quer a minha, se você quer querer, se você vai querer. Ah, nossa, essa aqui é um de gold também, eu acho justo, né? Tem 21 mil no mercado, então um de gold é realmente um preço bem honesto, podemos assim se dizer. Preço bem honesto. Aqui, a dessa aqui não, né? Obviamente, essa aqui a gente não vai vender. Essa daqui, nenhuma das duas, porque as duas estão milionárias. Tira as duas, não, mas a outra aqui tá milionária. Essa outra aqui a gente não vende. Essa outra aqui é conteúdo que nem foi pro canal ainda. Isso aqui é conteúdo que vai ir. Isso aqui a gente bota pra vender. Cara. 2,15, 2,16, 2,17. 2,16 é o preço, vai. 2,16 é o preço. 2,16 é o preço. 2,16 é o preço. Estilo magnata, firma milionária. Pisante o Nike Gel, na pista tô de sonata. Pra que gastar dinheiro se eu guardar melhor, né? Pra que guardar dinheiro se eu morrer não levo nada. Por isso eu gosto mesmo que a minha filha é milionária. Minha firma é milionária. Os caras botando mais do que eu ali, né? Invejoso. Invejoso. Querendo surfar no hype da minha venda, ó. Cancelando e botando mais barato, bota aí, eu vou botar só por 16, bota por 15. Bota lá, bota lá. Bota por 15 aí, vendeu aquela cá. É, essas aqui não compensa nenhuma, não. Essas aqui, ó, essa aqui é conteúdo. Essa aqui eu comprei pra gravar vídeos, fazer lives com skins diferentes. Então essa aqui não compensa, que essa aqui é conteúdos. Fora que a maioria são conteúdo barra investimento. Por quê? Porque são adesivos, você está vendo aqui, ó. Adesivos que não dropam mais. São adesivos bonitos até. E são adesivos que para fazer kits. Esses aqui são conteúdos. Isso aqui são para conteúdos para um futuro bem grande, tá ligado? Esses aqui são conteúdos para o futuro, assim, por muito tempo. Tem coisa que eu já invisto, que eu já penso assim no futuro. Ah, lá para frente eu vou fazer bastante conteúdo que talvez eu vá precisar disso aqui. Então eu já invisto agora e penso num futuro muito grande para frente. Aqui, investimentos. Futurionários. Futurionários. Cara, isso aqui, um de gold, eu tô sendo bem honesto, né? Um de gold, isso aqui a gente tá sendo bem honesto. Você disse que não está sendo scammer. Ó, o cara quer botar por 90. Esse cara tá disputando comigo. Eu acho que ele tá olhando todas as armas que eu tô botando vender. Ele tá disputando comigo, velho. Tá falando assim, meu, esse cara aí vai botar pra vender? Eu não vou deixar ele vender nada. Isso aqui, será que é um hater do canal? Será que é um hater que quer um codiguinho? Será que é um hater aqui que é um codiguinho? E agora? Não sei se é um hater aqui que é um codiguinho. Não sei se é um hater aqui que é um codiguinho. E agora? Boa pergunta. Começou a vender aquelas AW pela. GGzinho, olha o Goto subindo, olha o Goto subindo. Eu quero ficar removendo o item à venda e colocando vender. Bota lá, vai, remove de novo, vai. Seja feliz. Ah não, já botou por 96. Oxe, botou por 96. Deixa a criancinha brincar, deixa ser feliz. 1,50, o cara botou um monte. É. Pela Pro, né? 1.
Ponto 49, justo. O cara botou tal, tá, o cara botou 1,50 que deve ficar 1,20, né? Mas eu vou botar 1,49. Menos eu perdendo esse 1 de gold aí, eu vou botar 1,49, vai. O cara lá tá vendendo, o cara tá vendendo. O cara vendeu. Melhorzinha, tá vendendo. Aí, GG, 1,49, justíssimo. Justíssimo. Quando o preço é justo, vende rápido, né? O cara botou 4,75, vou vender por 4,50, vai. 4,70. 4,70. Faz a casinha aqui. 2 de gold, a gente tá sendo honesto? Ou a gente tá sendo muito humilde, será? Vou vender por 2 de gold porque eu tô sendo hoje dia de bondade. Hoje é aquele dia que você vai dormir e fala assim com bondade no coração. Você fala assim, meu. Hoje eu fiz aquela bondade, deixei umas almas felizes. Normalmente quem compra essas AK aqui são pessoas com pouco gold. São pessoas que realmente demoraram para juntar aquele gold para conseguir. Então vou deixar as outras, essa aqui nem se fala, né? Essa aqui tá compensa vender, mas as outras, pô. Tem as outras aqui que são fortunas em adesivos nela. Bota aqui. Bota aqui. Bota aqui. Bota ali, bota lá, bota lá. Tem coisas que são adesivos, por exemplo, assim, ó. São adesivos por último, que é o do cabeçudinho, da Z9. São adesivos Hot Gun, tá ligado? Fire. São adesivos novos que estão aí pra dropar ali, ó. Fênix. Então são skins que não compensa você botar pra vender agora. O cara tá cancelando e botando pra vender por 1,98. Ó, chatão tu, né? Chatão, tu é o famoso chatão. Tu é o famoso chatão. E o resto aqui vamos botar por 999. 9999. Ah, F. F. Nossa, presta F de chat. Oxi, eu senti a poeira entrando no meu nariz, velho. Sabe quando você sente a poeira entrando no teu nariz? Foi isso que eu senti. Sentiu entrando no nariz, você vai ver se sentiu entrando no nariz. Sabe quando vocês vê assim aquela. Quando você respira assim, parece que você sentiu a poeira respirando? Foi o que eu acabei de sentir. Senti a poeira passando pelo meu intestino delgado até. Você tem uma ideia como é que foi essa poeira? Entrou pelo nariz e passou pro intestino delgado. Ai, desgrama, vem aqui. Vem aqui. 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 Tranquilo. Não vai afobado, não. Tá quase acabando. Tá quase acabando. São só 300 itens a mais. Pô, ali já chegamos no 1.000 de gold, hein? Quem diria, hein, ladrão? Quem diria, hein? Tem gente que apostou que ia dar 10k de gold aí. Olha só. Porra, eu não tava crendo que ia chegar perto dos 3. Nem vendeu as Desert Eagle Predator e a gente já tá no 1.000. Ó, tem gente que pelo jeito aí o cara tá calculando os itens que eu tenho no meu inventário, hein? Isso que os caras devem. Muita gente calculou com essas armas todas aqui. Então aqui, ó. Vocês têm um ponto de desconto. Vocês podem repensar. Porque vocês estão vendo que armas caronas, arma com adesivo, cara, eu não tô vendendo. Porque até o cara achar no mercado. Alguém tem que estar com disposição de descer lá pra achar e tudo mais. Então. Eu falei assim, ah, não vou vender. Eu até venderia algumas dessas aqui. Porém, até os caras descer lá no mercado achar não compensa. E fora que compensa eu vender elas diretamente pra uma pessoa específica. Do que realmente vender pra. Pra pessoa aqui por pedido aqui no começo. Que eu vou botar lá na nossa lojinha do Discord. Que lá na lojinha do Discord a rapaziada dá uma olhadinha lá e compra. Compensa muito bem. Vou botar lá na lojinha do Discord. Nessas aqui, ó. Eu já nem gosto dessas aqui, então todas que eu tenho dessa aqui são todas com adesivo aqui para conteúdo ou são todos adesivos investimentos. São conteúdos barras investimentos. Porque essas aqui são daquelas que eu não gosto. Muitas dessas aqui eu tenho também, vale a pena lembrar para vocês aí. Eu tenho só para mostrar que eu posso, né? Que a gente fala assim, você olha assim, porra, mas pega do chão. Não tem quando você pega do chão que você fala assim, essa é a skin. Você vai falar, fala assim, essa é a skin. Então. Muita gente tem caso disso. Eu sou um desses que tem muitos casos disso.
Por exemplo, algumas skins da Z9, algumas skins Origins. Essa Z9 aqui, ó. Tem 1.000. Não, essa Z9 que eu vou guardar, vai. Que? Quebrando teus cálculos aí, porque tem coisa que eu não tô vendendo? Ah, refaz a matemática aí, irmão. Ah, refaz a matemática que os caras botou tudo por 1,5. Eu vou botar por 1 pra vender logo. Vou perder 0,5 de gold aí no preço de venda. Mas vou botar aqui que daí já vende aqui logo de uma vez. Talvez ele mesmo esteja comprando. Quem sabe? E essas aqui? Olha, eu vou falar pra vocês que 19 é um preço honesto, vai. 19 é um preço honesto. Essa bicheirinha aqui. Nossa, esses caras estão me perseguindo, né? O cara já botou mais barato. Ah, não, já tava mais barato que meu. Esquece, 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 esquece. Esquece, já ia ficar bravo com esse cara aqui já. Essa aqui dropou agora da rival, então essa aqui realmente não compensa eu botar pra vender agora. Essa aqui realmente não compensa eu botar pra vender agora. Compensa mais por daqui a duas ou três atualizações. Normalmente eu vendo de três em três atualizações. Às vezes assim, off ou pra farmar eu vendo de três em três atualizações. E essa aqui é outra, né? Cara, eu vou ser honesto pra vocês. Um de gold eu tô sendo muito mais que justo nessa aqui, né? Um de gold. A gente tá sendo muito. A gente tá sendo bonzinho até demais por um de gold nessa aqui. Porque essa aqui é deplorável. Essa aqui é deplorável quando você vem pegando essa aqui. Você vai lá e você olha assim e fala: deplorável. É a palavra. O cara vai cancelar e vai botar pra vender em cima da minha, ó. 99. Nossa, 0,01 de gold. Está de picadinha, né? 1,10. Vou botar 1,09. Só por meu pedido ficar na frente. Só pro meu pedido ficar na frente. 1,09. Você tá ali 1,10, 1,5 ali quase no preço de pedido, então tá um preço de pedido bem equilibrado. Desert Eagle Ace, vai. Os caras comprou muito, ela é bem rotativa. 1 de gold, pra ser honesto. Porra, hoje a gente tá sendo muito honesto, né? Porra, hoje a gente tá sendo muito honesto, né? Está parecendo até Jornal da Globo, né? Com a nossa honestidade. Sim. Agora aqui. Cara. Esse cara aqui botou muito no 499, então pra chegar no 5, difícil. Difícil. 4,98. 4,98. 4,98. Deixa eu botar aqui Ctrl A, Ctrl C. Vou deixando só nos Ctrl C, Ctrl V. E vamos botando aqui pra vender. É bem mais fácil botar. Quando for um monte, eu vou botar só no Ctrl C, Ctrl V. A gente só vem aqui, ó. Botou pra vender. Já foi metade dos itens, hein? Já foi metade dos itens, hein? É. A hora que vender essas aqui, você disse que vai pra. O cara falou que a hora que vender todas as prédios, as skins vai pra 5K. Será que vai pra 5K? Pra 5K tá de boa, né? Pra 5K a gente tá. Pra 5K a gente tá naquele negócio que a gente fala assim: o investimento realmente valeu a pena. Tô pra 5K. Vai demorar muito para vender essas predators, esse é o problema. Vai demorar sim. Muito. Talvez até no, se, talvez assim, ó. Até o dia da atualização, tudo que não vender até o dia da atualização, por exemplo, assim, as predators no caso, que as outras ali a gente já tá vendo que já tá vendendo quase tudo. Até no dia que atualizar, daí no dia, por exemplo, se a atualização acabou de sair agora. Normalmente demora umas 2 horinhas para todo mundo ver, entrar assim e realmente compensar tu vender. Logo que sai, às vezes, é até um pouco caro. Daí quando todo mundo começa a vender, ela abaixa depois de umas 3 horinhas. Então, nessas 3 horinhas que o jogo atualizar e que as coisas começarem a ficar mais barata, dentro dessas 3 horinhas, a gente vai estar aqui em live, a gente vai vendendo. Dentro dessas 3 horinhas, a gente olha o que a gente não quer, a gente vai vendendo. Se vender agora, tamo safe. Se não vender agora, tamo safe também. Afinal, se não vender agora, a gente vai lá e vende depois. E a quantidade que vender agora, a gente sai no lucro. Só tem uma acima da minha, então todas que forem compradas aqui provavelmente serão minha. Todas que forem compradas aqui provavelmente serão minha. Lembrando que eu comprei todas aqui abaixo de 3. Ou seja, se eu lucrar 4 mil aqui, eu lucrei 1.000 de gold em cima dessas aqui brincando. Fora a maioria que eu já vendi, né? Então o cara falou que vai dar 5K ali.
Eu acho que vai passar. Eu acho que vai passar de 5K. Eu acho que vai passar de 5K. Eu acho que vai passar de 5K. Lembrando que a gente tá em busca da Desert Eagle, não, da Karambit Gold até final do ano, hein? Karambit Gold até final do ano, vocês dizem que vem? Karambit Gold até o final do ano, vocês dizem que vem? Vocês dizem que vem? Não sei se vem mesmo. Não sei se vem mesmo. Aqui, aqui. Aqui, aqui. Firma milionária, estilo magnata. Não está, né? Não está. O cara bem assim já tá dando o PIB da Suíça nessas Desert Eagle Predator. Olha, vou falar para vocês. Suíça que se cuidem. Suíça que se cuidem. Suíça que se cuidem. Suíça que se cuidem. Bom que essas baratinhas que eu comprei aqui, acho que não vem nenhuma com adesivo, então a gente vai vender todas. Fora as que a gente não vendeu pelo preço dos que seria um preço justo, por exemplo, dos adesivos, né? Por exemplo, aquelas AK ali. Tem AK ali que eu venderia por 15, 20 num preço honesto. Mas, obviamente vai ter algumas antes do que a minha melhor que o cara vai comprar. Então, por isso que eu disse pra vocês que seria só mais realmente criação de conteúdo do que investimentos. Porque até o cara chegar na minha, por exemplo, naquele adesivo que tá lá o Fênix, que vale cento e pouco. 10% do valor seria quase 20 de gold. Até o cara chegar na de 20 de gold da KR Carbon, um exemplo, já seria muito demorado e ele acharia talvez até outro que ele quisesse comprar melhor antes que a minha. Quem precisa de articulações, né? Quem precisa de articulações? Então por isso que às vezes compensa deixar ele guardado realmente para minha criação de conteúdo. Espero que até amanhã essas aqui estejam vendidas de tonelada, hein? Estejam vendidas de tonelada, hein? A gente tá gravando essa live aqui, essa parte do vídeo, são exatamente 11 horas e meia. Meu, já foi 1 hora e meia. Isso aqui vai ser em estreia. Ah, vai ser em estreia. Estreiazinha no YouTube. Estreiazinha. Estreiazinha. Queria ver com a rapaziada pra gente logo bater 35K. Então vamos se inscrevendo no canal quem tá assistindo essa estreia aí. Tamo junto. Opa, vendeu mais um M4 ainda? Por isso eu gasto mesmo que a minha firma é milionária. Firma milionária, pisante Nike, já na pista tô de sonata. Pra que gastar dinheiro se eu morrer não levo nada? Por isso eu falo sempre por que gastar dinheiro, né? Sou tão monivaca que eu canto a música pra que gastar dinheiro? Além de por que guardar dinheiro? Além de por que guardar dinheiro? A gente por que guardar dinheiro? Ah, quer ver? Lembrei de fazer uma coisa aqui pra rapaziada. Fazer aqui, ó. Fazer aqui um story pro Instagram. Vamos fazer um story pro Instagram. Vamos fazer um story pro Instagram. Exclamação Instagram no chat que não segue nós no Instagram. Cadê, cadê? Cadê? Opa, abri a câmera frontal, que susto. Aí, rapaziadinha, exclusivo pra vocês aqui, ó. Estamos vendendo todos os itens que a gente tem no nosso inventário para ver o quanto que a gente farma de gold. Até agora, farmamos 1.000 e tem muito item para vender ainda. Diga aí quantos que vocês acham que vai ser. Vamos ver com a rapaziada aqui, ó. Vamos botar aquelas perguntinhas. Vou botar aqui, quanto dá quantos dá todos os nossos itens do inventário? Vamos ver. Botei aqui, postei lá no Instagram. Vamos ver o que a rapaziada do Instagram. Vamos ver quem que acerta. Se alguém acertar o valor exato que dá tudo isso aqui até eu vender tudo ou até no dia da atualização, a gente dá uma premiação pro cara aí. Hã? A gente dá uma premiação. Pouca gente sabe, vocês aqui da Livres vão saber. A gente dá uma premiação pro cara que souber. A gente dá uma porcentagem de gold pra ele. Um codiguinho. O que vocês dizem? O que vocês dizem? A gente dá um prêmiozinho, mas o cara tem que acertar específica, tá? Não é tipo assim, ah, errei por 50 mil de gold. Não. O cara tá dizendo assim, ah, vai dar torno entre 1 e 50 mil de gold. Porra, engraçado você, né? Então, você acertou, já quer o codiguinho? E se eu cancelar tudo e vender tudo o que dali vai dar zero?
Ah, o cara cancelou ali, ó. Ai, botei pra vender por 999, animal. Calma, só que eu tô botando vender por 999, nem percebi. Nossa senhora, olha a cagada que o animal fez. Eita, a cagada que o animal fez. Ainda bem que eu percebi. Ainda bem que eu percebi a tempo. Ainda bem que eu percebi a tempo. Costume, né? Costume, né? Porra, costume, né? Costume, né? Botar, vender tudo por 99, essa mão de vaca, eu não gosto. Por isso que eu falei pra vocês, é sempre bom guardar os itens que você tem aí, que você ganha, que você não vai utilizar. Porque vai que depois, mais pra frente, ele fica mais caro. Ou vai que depois, mais pra frente, você vende um monte de uma vez. E quando você vende um monte de uma vez, dá muito mais lucro do que você vender só um pouquinho, tá ligado? Meu, mas o lucro aqui é muito mais grande. Tem coisa aqui que eu venderia, se eu fosse vender, eu teria vendido pela metade do preço que eu tô vendendo hoje. Então olha só o quanto que eu tô lucrando. Tô lucrando um terço, um quarto, às vezes até o dobro do que eu lucraria. E muitos itens se eu fosse vender. Por exemplo, assim, olha só isso aqui. Tem acho que mais de 100 Desert Eagle Predator que eu tô vendendo. Mentira, mais de 100 não. Acho que chega a ter perto dos 100 de Desert Eagle Predator. Agora imagina tu. Agora imagina tu. Vender 100 itens. Eu já teria gastado tudo o gold deles e não teria, não me daria nada. Agora, do nada, essa aqui eu tô vendendo. Do nada, eu tô lucrando uma tonelada de coisas que estaria ali como se fosse, vamos ser desumilde, botar um aspas, lixo, tá ligado? Coisas que seriam inúteis para nós, coisas que a gente não usaria. Coisas que a gente não. Para nós não era, digamos, necessário ter ela. Aí não foi vendido nem. Ah, tá, não botei vender. Tem uma dessa aqui que tá com 3 desertigo na desertigo. Por incrível que pareça. Um adesivo que tem o nome da arma nela. Oxe, eu fico bravo quando eu vejo adesivo desertigo numa arma que não é desert. E o adesivo da WP numa arma que não é a WP. Então, né? Adesivo da desertigo na WP e da WP na desertigo? Então, exatamente isso aí, né? Aí o cara tirou as palavras da minha boca. Tirou as palavras da minha boca. Tirou as palavras da minha boca. Aqui. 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 Oxi. Oxi. Por que os caras não botam vender que o mesmo preço que eu, né? Isso é muito burro. Ficam botando vender preço de pedido. Tô desesperado. E vocês? E vocês vão ficar para conteúdo, você. Você foi a que foi salva. Você foi para ficar de lembrança, assim, aquele que a gente fala assim, pô. Fiquei com dó. Cara, 1.15, 1.15, 1.14. Essa aqui tem de monte? 1.10. 1.10 justo? 1.10 é justo, né? 1.10 nessa aqui a gente tá sendo justo. Hoje é dia de justiça. Hoje não é dia de lucrar, hoje é dia de justiça. E obviamente, como eu disse pra você, a atualização vai vir, sei lá, daqui uns 4, 5 dias, por exemplo. Em 4, 5 dias, muitos dessa aqui já foram vendidas. Em 4 dessa aqui, em 4 dias. Muitos dessa aqui já foram vendidas. Então, em 4, 5 dias, a gente vai voltar a vender aquelas outras pelo preço de pilha, por exemplo, as desertigo. Logo, logo eu vou vender, acho que até a atualização, metade daquelas ali. Então, metade daquelas ali, eu, de certeza, tá vendido. Essa aqui são do passe. Oxi, apertei algum botão aqui. Que susto! Apertei algum botão que também assustou. Deu até um blum blum. Ó, começou a vender as armas que eu falei que ninguém vendia. Só pra me jogar na cara, né? Olha aqui, ó, como ninguém quer ir te dando gold na tua cara. Cara, esse aqui eu vender por um de gold, acho que vai ser difícil, né? Esse cara aqui botou 97, né? Acho que 0.96 vai ser o a cal dessa aqui. 0.96, isso aqui vai ser a cal. Olha só esse, falei, esses quebradinhos aí de gold, esses pouquinho em pouquinho, já vai chegando no 1.200, viu?
Esse pouquinho aqui, esse pouquinho ali. Só essas rally aqui, eu acho que já bate 1.200. Só essas rally. É, só essas rally aqui já vai passar de 1.200. Esses quebradinhos aqui. Depois pega 3, 4 ali da Desert. 3 goldzinho ali de cada Desertigo. 3 goldzinho de um, 3 goldzinho da outra. Ah, aquelas outras lá que estão lá por 60, pega 50 de um, 50 de outro. Quando você vê, 10k na conta, irmão. Quando você vê, 10k na conta. Cara, a coleção coleção de 2 anos tá subindo muito de preço, cara. E essa aqui? E essa aqui? Acho que essa aqui não compensa. Eu acho que essa aqui não compensa. Essa aqui não compensa. Na moral, essa aqui não compensa. Essa aqui vou ficar pra mim. Essa aqui não compensa. Talvez compensasse, talvez sim, talvez não. Porque sim, porque não, porque tienes que hablar comigo em espanhol que não compreendo português. Talvez sim, talvez não. Mas pra mim, na minha opinião, agora não compensa. Assim, uma coisa que me veio no meu coração, que o meu coração falou sim. Salamaneco, entendeu? Meu coração falou, não, não faz isso aí, não faz isso aí. 1.3, cara. 1.3 bem honesto, tá? 1.03 bem honesto isso aqui. 1.03 bem honesto. 1.03 bem honesto. 1.03 bem mais que honesto. Nossa, Deus, agora chegou na... Nossa, chegou nessa aqui. Acho que essa aqui é 0.18. 0.18. Deixa eu dar um ctrl C aqui. Pra vender. Porque essa aqui, só quando vende, vende toda hora. Então eu vou vender, ela vai ser vendida. Eu já sempre fiz isso aí com essas aqui, que são mais baratinhas. Eu boto assim, ó, por exemplo, ó, tá 0.15. E os caras vendem 16, 17. Aí a minha já tá aqui embaixo no 18. Então quando os caras compram, isso aqui são armas normalmente compradas de toneladas. E que são muito líquidas, muito rotativas. Aí, ó. Já tá vendendo os 17, 18. Então esse aqui realmente compensa se botar vender um tiquinho mais caro. Esse aqui já compensa botar no 19. Mas eu vou deixar no 18, vai. Vou deixar no 18, vai. Cadê? Esse aqui é que eu tô usando. Vendeu. Vou vender até esse que eu tô usando aqui. Isso aqui, ó. Vendeu. Vou vender até que tá contando como minha utilitária. Vou vender essas aqui que tá de tonelada. 22, 23. 0.22, então, né? Eu já falei pra vocês que compensa, ó. Tu botar pra vender um pouco mais caro. Ctrl A, Ctrl C. Ctrl V. Aqui. Ctrl V. Aqui, Ctrl V. Aqui, ó, a minha já tá ali, ó. O 23 tem muito, então compensa deixar realmente no 22. 20, 20, 20, 20. Vamos fazer um teste. Vamos vender por 0.19. Se baixar para 0.18, a gente tira. É. Vender por 0.20, 0.19, não vai mudar muita coisa. 0,01 de gold aí. E a gente tá ajudando um pobre russo sonhador. Ó, oh, Mad Toxic, acho que eu já vi esse cara. Eu já conheci com esse nick, pelo menos. 0,18, 19. Acho que 0,18 é o melhor que a gente consegue nessa aqui. Até quanto aqui? 22. Deixa 18, Ctrl A, Ctrl C. Deixando 18, olha lá, já passamos do 1.200, hein? Já passamos do 1.200, hein? Só em sobrinhas, hein? Só em sobrinhas, hein? Passamos do 1.200. Muitos itens desse aqui, ó. Por exemplo, todos esses itens aqui, ó. Caixa de madeira. Isso aqui, ó. Caixa de madeira. Toneladas de caixa de madeira aberto todo santo dia. 18, 19, 19. Essa aqui vai continuar no precinho do 0,18. Não dá pra deixar, vai.
Tô aqui pra botar pra vender. Chegar no 0,20 vai demorar muito. Então 0,18 é o preço honesto a se pagar nela. Tá vendendo aquela ali, ó? Tá vendendo, tá vendendo. E até chegar no nosso vai demorar muito. Nosso objetivo aqui é vender rápido. Faz tempo que eu não faço uma livezinha, uns vídeos assim, né? Vendendo item, vendendo coisas. Essa aqui já vou dizer que não compensa, porque essa aqui eu adesivei ela. Essa aqui eu gosto muito. Eu lembro que essa aqui eu tinha um monte dessa aqui, eu botei tudo para vender. Eu tinha um monte dessa aqui. Comprei por 50 de gold. Essa aqui. Cara. O cara botou ele mesmo, vendeu um 30 aí, depois um 37. 1,36, vai. Quanto 36? Essa aqui eu dropei em partida. Caralho, esse carinha da fotinho roxa ele tem um monte, hein? Tá em todo lugar. Esse cara, provavelmente ele fez que nem eu, ele guardou de tonelada e botou pra vender. Ele tem bastante dessa aqui. Essa aqui já vou tirar ela a chance de ser vendida. Por causa que eu craftei ela também, craftei pra vídeos e pra brincar em live. Então tira. E vou botar outra vender por 0,20, porque ali para chegar no 21 ele demora. Normalmente esses primeiros quebradinhos ali vende rapidão. Essa aqui também. Vamos tirar fora. Tira fora. Nossa senhora. Nossa senhora. Tá acabando, tá acabando, tá acabando esses aqui, ó. Isso aqui vai tudo no Ctrl V, deixa eu ver. 10. Oxe, laranja. Vou ter que vender por 0,09 laranja por tua culpa. Oxe, esse laranja me quebra, né? 0,09. Ctrl A, Ctrl C. Botar pra vender pelo emulador é a melhor coisa que tem. Você bota pra vender no Ctrl C, Ctrl V. Imagina o celular ficar digitando. Imagina. Trabalho. Que eu tô comprando por 0,010. A gente não é bobo, né? A gente não é bobo, né? Ó, começou a vender umas desertigo Stash Track. Ó, normal, não, normal. Começou a vender. Começou a vender umas desertigo ali. Provavelmente porque aquelas primeiras estavam adesivadas ali, né? Aquelas ali as grátis. Nice. Agora vamos botar vender essas aqui também. É bom que isso aqui são tudo de tonelada, então a gente já bota pra vender aqui. 0,20. Esse cara aí da boca aberta também. Tem dessas skins baratas. Tem cara que tem só das baratas, parece. Provavelmente cara que abre caixa de madeira e deixa acumulado de monte. E quando vende, vende de monte, que nem eu. Isso pra quem não sabe, realmente é uma estratégia. Porque de pouquinho em pouquinho você vai gastando, né? Os caras estão comprando as adesivadas. As adesivadas, os caras estão comprando tudo. Desertigo, estamos quase chegando no 1.300, hein? Estamos quase chegando no 1.300, hein? Ah, estamos chegando quase no 1.300. Vem cá, vem tranquilo. Vem tranquilo. Agora as USPzinhas, USPzinha. 18, 19. No 20, a gente está vendendo aqui no 20. Dá para deixar no 20. Dá para deixar no 20. A gente vai ficar em cima daquele outro que está lá de 20. Não dá pra deixar. Nós vamos começar a ser vendido antes que o dele. Como eu disse ali pra vocês que ele 18, 19, 20 bem rápido. Então dá pra deixar no 20 esse 0,01 que a gente tá farmando aqui extra. Vai nos ajudar bastante. Isso aqui, deixa aqui, que isso aqui é outra história. 19, 20, ó, esse cara da linguinha aqui de novo, né? Esse cara aqui domina tudo, os rank baixos aqui é tudo dele. Mas graças a Deus o meu vai ficar na frente dele. Esse cara aí toda hora tem gold entrando. Cada vez que ele entra na conta dele tá 1 milhão de gold a mais. Ele pegou de skin baratinha. E tá vendendo. O mouse perdeu uns 10 anos de vida só nisso aqui, né?
Ó, 18, 19, os caras compram aqui que nem. Meu! Atacando, parece rato quando vê queijo. 0.08, 08, 08, 08. Pra chegar no 09 demora. Tá aqui, ó, 07, 08. Vende muito rápido, né? Eu vou deixar vendendo 0.09. Esse aí também dropa toda hora. Ctrl A, Ctrl C. Aqui, aqui, Ctrl V, aqui, Ctrl V, que o 0.09 é vendido ainda. Isso daí a gente forma 0.0,01, 0.02, que lá no finalzinho do cofrinho, se você olhar, quase chega no I300. Vai dar um farmzinho legal. Vai dar um farmzinho legal. Agora vamos vender as desartigo. Isso aqui é 0.010 para sempre, né? Infelizmente, isso aqui é sempre. Eu vou vender por 0.010. Na verdade, eu vou vender por 0.09 para vender logo de uma vez. Dá para vender de monte, né? Dá para você selecionar lá as desartigo começando. As desartigo vindo, moleque. As desartigo, mais umas 3 desartigo, a gente chega a 3.300. Ó. 0.09 ainda já tá baixando pra 0.08. A gente ficar digitando isso aqui tudo no teclado do celular. Ctrl-C, Ctrl-V. Meu, ia ficar umas 10 horas aqui só vendendo item. Burrão? Eu burrão? Por quê? Ela chega mais às vezes? Chega a 11, será? Será que ela chega a 11 às vezes? Mas esse cara que tem muita. Né? Esse cara que tem muito pra chegar a 11. Você deve ter visto alguma vez só na tua vida por 11 aí, tá metendo louco. 0.08, 0.09. Nesse aqui dá pra continuar naquele 0.09. Porque vocês viram ali que ela chega até no 0.08 rapidinho. Depois tem a tonelada de 0.09, então por isso que não compensa. Queria botar mais, por exemplo, 0.10, porque até chegar naquele 0.10 ali, irmão. Ah, F. Até chegar naquele 0.010 ali vai demorar. Daí pra ser vendido, vai ser vendido aqui uns 10 anos. Daí até lá ele já não deu o lucro suficiente que ele podia lucrar pra nós. Afinal, quanto mais rápido o dinheiro vem pra nossa mão, maior o nosso lucro, né? Maior o nosso lucro. Aqui. Já estão botando vender os itens antes do meu. Porra, estão tirando comigo, né? Estão tirando com a minha cara, né? Ó, 300 vindo, ó, 300 vindo, ó, 1.300 vindo, ó, 1.300 vindo. Chegou nas 12. Os caras comprando 12 é tentado. Essa aqui, ó. Essa aqui foi minha queridinha de conteúdo. A maioria dessas aí são aquelas que eu coloquei, vender um pouco mais alto, que falei pra vocês que chegou daí depois, né? 20, 21, 21, 21, 21, esse aí demora pra chegar a 21, então é 0.20. Esse aí demora pra sair do 21, né? Então é 0.20. Uma, 0.22. Isso aqui a gente só tem duas. Então tá safe. Aqui, isso aqui a gente só tem uma, exatamente. 1.24, vai. 1.24 humilde. Passamos do 1.300, hein? Passamos do 1.300, hein? Passamos do 1.300, hein? 1.19, 1.20, 1.19. 1.19, Ctrl A, Ctrl C. Eu acho que é zero, né? 0.19, Ctrl A, Ctrl C. Eu acho que é zero. Talvez no 1 demore um pouco, Ctrl V. Ó, o cara comprou minha por 0,19. Oxi. Será que ele tava comprando as por 0.20 ali também? É só as que estão ficando por menos. Não demora pra chegar na 20, é. Será que o cara tava comprando por menos? Já ia botar mais, né? Já ia botar 20, 21. Essa aqui vamos continuar no 0.19 porque demora pra chegar no 20 ali, pra sair do 20. Tá só umas roladinhas pra baixo, você vê que demorou pra sair do 20? Significa que vai demorar. Mas se demorar pouquinha coisa depois disso aí, decompensa. Mas isso aí tem muitos no 20.
Ah, essa aqui, né? Porque eu acho que eu só tenho essa. Mas é que só tem você? Deu 0,19 também. Ela chega no 20 e depois demora pra ser de 20. Eu tenho que fazer aqui, ó. Notificação de jogo. Ah, notificação de jogo eu já tirei. F. Essas aqui são vender as que estão mais juntinhas. Demora mais. 0,10. Ó, já demorou pra chegar no 0,11. Vai ficar no 0,10. 0,10. Ctrl A, Ctrl C. Aqui. Ctrl V. Ctrl V. Ctrl V. Ctrl V. Ctrl V. Acabou aí, ó. Ctrl V acelera o processo. Essa aqui. 0,7, 0,08, 0,09. Ficando 0,08, hein? Ou 0,09. 0,8, vai. 0,08, vai. Tá sendo muito bonzinho pra esses caras aí. Aqui. Olha, eu acho que só nesse aqui vamos ganhar 5K fácil, hein? Eu boto mais um 10 em cima, vamos para 15. Botamos um 15 em investimento e lançamos 50 de lucro de retorno. Quem sabe? Quem sabe? Quem sabe? Você é 20? Fizer quanto? 20? Pro jeito padrão. Ácido aqui, eu tenho esse aqui, nossa. 0,09. Não. 0,10, porque o meu vai ficar em cima do dele. Esse 0,10. Esse aqui tem 4. 0,09. Oxi, demora pra ser 0,09 esse aqui. Oxi. 0,09, esse aqui demora pra ser, hein? Nossa, achei que ia chegar 0,10 embaixo, mas esse aqui também dropa de arrodo, né? Que dropa de arrodo. Por isso. A 47, pente alongado. A minha vai ficar em cima, então 0,20. A minha tá com adesivo. Deixa ela aqui. Zero ponto 10 é o preço. Demora pra subir aqui, ó. 0,10. Ó, minhas aspizinhas lá vendidas. Ó, botei pra vender um pouco mais caro, mas eu falei pra vocês que daqui a pouco chega. Daqui a pouco chega, só você ter calma. Só você ter calma. A gente foi de 0 pra Gold pra 1.300. Tecnicamente, com lixo. Com o que ia ser jogado fora. Ah, eu vou botar vender pro 0,09. Ia botar 0,010, mas como é só você. 0,08, 0,09. Esse aqui nem chega no 0,010. Então vou deixar aqui mesmo. Ctrl V. Ctrl V. Aqui. Ctrl V. Aqui. Ctrl V. Aqui. Nossa, essa tech ainda dropei de monte. É o que mais vem na minha caixa de madeira, vem isso aí, essa desgrama aí. 0,29, né? 0,29 parece que é o preço. Poxa, só tem uma dessa aqui. Ah, tá. É a Tech9 que tem de monte, né? Não é a Tecolins, essa aqui, ó. 0,09, 0,09. É, não chegou no 0,010. Esse cara aí tem uma tonelada de 0,09. Então, vou deixar o nosso em cima do dele. Porque o nosso é melhor, maior. E mais lucrativo. Então, além de pegar na dele, você pega na minha. Toma aqui, toma aqui. Toma aqui. Toma aqui. Toma aqui. Toma aqui. Caramba, essa Tech9 tinha, hein? Essa Tech9 tinha, hein? Tá acabando, tá chegando.
0.010. Aqui eu vou vender manualmente, porque vai que tem outras ele 0.09, né? Aqui, esse aqui é o famoso piso de vovó, né? Aqui. Esse aqui também. Oxe, essa aqui é 40? É da Origins, né? Esse aqui é 40, oxe. Esse aqui sim, hein? Esse aqui eu vou botar pro 46, não tô com pressa de vender. Na real, vou deixar aqui 45, vai. O meu vai ficar por primeiro. Então a gente deixa. E Sentry Kill? Vamos fazer um preço competitivo aqui. Com esses caras. Pra você escolher. Se pega na minha, pega na dele. Ele olha assim, vê se pega na tua, pega na dele. O Fire aqui é um investimento para futuro futurístico. Então a gente não vai querer vender ele agora. Ah, Luke Striker. Olha lá, outro preço justinho, vai. Outro... Eu tô muito justo hoje pro meu gosto, né? Nossa senhora, eu tô muito justo hoje pro meu gosto. Esse Lux Cocô aqui. Esse Cocô eu vou dar de graça, né? Vou vender por 0,013. Vai ter um bobão que compra por 27. Se você comprar esse ali, você tem que ser meio louco. Esse aqui já tem destino. Esse aqui eu não posso. Esse aqui eu acabei de lembrar. Ele tem um destino inevitável. Eu sou inevitável. O destino dele, esse aqui é inevitável, então esse aqui não pode mexer. Esse aqui que eu falei pra vocês faz parte dos investimentos. Poderia vender logo os 5 que eu tenho. Acho que eu tenho 5. Quantos que eu tenho? 3, 4, 5. Poderia vender 5 ali, pegar 1.000, tirou a taxa de mercado 800? Poderia, porém eu falei pra vocês, ele entra na regra do 300, que eu tenho a minha regra do 300. E esses 4 aqui entram na regra, naquela regra do quê? Regra do quê? Regra do quê? Regra da criação de conteúdo, né? Regra da criação de conteúdo. Regra da criação de conteúdo. Regra da criação de conteúdo. Aqui. Esse aqui você já notou que é 4 adesivos. Um crafting com 4 adesivos. Ah, notaram alguma coisa aí? Notaram alguma coisa aí? O que vocês notaram? E olha só. Quase 1.400. Ah, veio aqui no mercado minha solicitação de venda. Olha só. Muito item baratinho para vender ainda. Muito item baratinho para vender ainda. Vamos ver se quem encontrou no mercado. Nossa, não é mais o primeiro? Ah, não, esse aqui tá por 9,9, né? Só os que não estão por 9,9. Por exemplo, esse aqui, ó. Os caras botaram só dois acima do meu. Esse aqui vai demorar muito item à venda desse aqui. Vamos fazer um cálculo por cima aqui, ó. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35. Caralho, isso aqui tem umas 100, velho. Na moral, não tem 100, acho que tem uns 70. Uns 70, 7 vezes 4, 7, 14, 28. Então vamos arredondar aí. Um monte. Meu, vai dar muito gold isso aqui, hein? Tomara que chegue perto dos 5K sem contar, sem contar as stats, hein? Sem contar as AK. Por exemplo, essas AK aqui tá por 9,9, que são AK com a adesivada. Mas tá faltando, por exemplo, essas aqui, ó. Ó. Cadê? Vou ter que vender por um de gold, os caras já botaram a vender por bem menos. Nossa, aqui não vai vender nunca, né? Algumas dessas aqui, como eu disse pra vocês, a gente vai ter que voltar, dar aquela cancelada, olhar. Essa ali a gente foi honesto, os caras não quiseram honestidade. A gente aqui bateu 0.90. A gente tava sendo bem honesto na hora que a gente vendeu. Obviamente, isso aqui até amanhã pode ficar um pouco mais caro, pode subir, pode descer. Eu não vou nem mexer, porque vai que algumas que eu botei não estão vendendo, porque agora os caras estão vendendo, mas vai que até amanhã. Porque eles sempre dão aquela oscilada durante o dia. Tem coisa que eu disse pra vocês que eu realmente não vou vender, que são um investimento muito caro, muito pra frente, muito pra futuro, que não vai valer a pena. E olha só, tem muito. Eu acho que isso aqui é tudo isso aqui juntinho. Arredonda uns 5K. Brincando. Acho que tudo isso aqui juntinho. Arredonda uns 5K brincando. Os caras que compraram todas as adesivadas dessa aqui. Eu acho que tudo isso aqui juntinho. Arredonda uns 5K. Mas assim, easy. Do Easy, tá ligado? Se você gostou do vídeo, deixa seu like, inscreva-se aqui embaixo no canal, ativa o sininho de notificação. Vídeos novos todos os dias, 10 horas da manhã e
7 horas da noite. Esse aqui foi um conteúdo diferente que eu trouxe para vocês. Talvez caia no modo estreia aí para vocês no canal do YouTube. Virando membro do nosso canal do YouTube, você concorre a. Não posso falar a palavra, mas concorre a concursos de sorte, onde você ganha código de facas, ganha gold, ganha outras coisas exclusivas apenas para membro do nosso canal do YouTube. E também no nosso Discord, cargos exclusivos, participa dos vídeos, grava com nós, joga com nós, conversa com nós. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Na moral, 2 horas de vídeo. Tchau!